Para seguir no canal, rapaziada, sejam todos bem-vindos. Aqui estamos no ar. Salve Kratos, seu lindo, e aí, Damião, bora, bora. Salve João, vou compartilhar aqui com a galera aqui. Calma aí, que nós já vai começar essa brincadeira. Só mais um minutinho, gente. Não vai dar para me deixar isso aqui ali. Deixa eu ver se dá para me cortar aqui. Mexe aí não, mano, pelo amor de Deus. Tá louca essa, mano? Olha só. Vamos lá, rapaziada. Já tô com tudo aqui no esquema, ó. Vou sortear, daqui a pouco eu vou embaralhar, tá? Vou embaralhar participantes. Como é que vai ficar tudo bonitinho, rapaziada? Vai dar tudo certo. Demorou. Vamos lá, mano. Deixa eu compartilhar aqui com a galera, pra galera saber que nós tá ao vivo. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Isso aí. Meu Deus, senhor Vixe, já estão farofando. Meu Deus. Se faltar alguém, tiver alguém para participar, vai participar. O Dragon aí, os caras tudo doido para brincar. E aí, gostaram desse esquema aí que eu fiz, rapaziada? Ó, como passa, ó. Tela do jogo. Vou sortear já já, tá, gente? Deixa o pessoal chegar, deixa eu terminar aqui as chaves aqui, ó. Tava preparando aqui, mano. Por isso que, ó, se vocês mandaram mensagem para mim no zap, eu não vi, desculpa, tá? Boa noite, Fernando. Olha lá, Combat Mix, Fernando. Deixa eu só compartilhar, galera. Exatamente. Exatamente. Vou gravar um pedacinho aqui. Salve, salve, galera. Estamos ao vivo aqui na roxinha, certo? Você aí, ó, quiser assistir meu campo, eu vou estar somente na plataforma roxa, na Twitch, tá? Rola com nós aí, ó, que nós está ao vivo. E a classificatória hoje vai até a última luta. E semana que vem vai ser o campo. Tamo junto, é nóis. Valeu! Deixa eu ver aqui. Minha voz tá saindo normal, né, rapaziada? Deixa eu ver aqui. Faltou. Áudio, mixer de áudio. Microfone. Som, tá tudo certo. Certo, vou deixar aqui mesmo. Só conferir tudo aqui certinho. Pronto. Mano, dá pra me deixar o Após mixer de áudio aqui, libertar a ó. ampulheta e me tornar Pra não ter guardião dúvida, do tá tempo, ligado? minha próxima tarefa era reiniciar a história. Aqui, ó. Pronto. Danado. Sem estar preso ao passado, Danado. Obrigado aí eu a estava presença de todos, livre viu, para galera? criar a nova era. Vai dar bom, família. Fé em Deus vai ser o E primeiro com de muitos, hein? contenção e humildade, iniciei Ah, então deixa eu ver se o essa nova placar tá missão. ali, ó. Com Calma muito aí. cuidado, iniciei os trabalhos, Descer preenchendo a escuridão. um pouquinho. Após eras Um pouquinho. passadas, eu esbocei os reinos. Sabe, está e depois aqui. de eras, Deixa eu eu ver ali os o pincelei de vida. placar, tá tudo certo. Ah, eu só tenho que abrir mais uma coisa aqui, gente. Na minha nova era, Posso esquecer disso todos aqui? os seres terão a oportunidade Pronto. de encontrar a paz. Bem que eu já vou Quer compartilhar aqui, encontrem já ou tá não, tudo certo. isso dependerá somente Vou deixar deles. aqui, pronto. Pois meu Ele tá poder só me certo. Ó, tá permite tudo certo. iniciar esta tarefa. Vamos lá. É É o normal sim, dever cara. dos Obrigado, Fernando. Deus mortais abençoe, viu? Tô um levá-la pouco a cabo. nervoso, gente. Vocês me desculpem, tá? Vou deixar aqui por enquanto, ó. Tá bem legalzinho. Deixa eu compartilhar, tá, gente? Vai dar bom, vai dar bom. Dessa galera. Espera, quando tiver uns 10 minutos de live, eu faço. Salve, Vitor Recife. Boa noite, boa sorte aí a todos, hein, galera. É uma live profissa, mas eu fiz o melhor possível, galera. Até que tá legal, ó. Ah, parece profissa, você é louco. Olha esse Liu Kang aqui que eu tô ficando meio cismado nas minhas costas, mano. Era maluco, mano. As ideias. Deixa eu compartilhar aqui, gente. Mandar aqui pra galera. Chegando, muito obrigado, viu, gente? A presença de todos. Ô, gente, bem lembrado, esse cavalo aí, chorão, tá dizendo que daqui a pouco é o aniversário da filhinha dele. Sua filhinha tá aí, Shadow? Independente da posição que cair, eu vou deixar ele jogar primeiro. Vocês não vão ficar bravo, né, galera? O quê? Pior se fosse o Motaro. Que papo é esse, Vitor? Liu no cangote? É? Pior se fosse o Motaro. Opa,
Opa, quem seguiu nós aqui? Deixa eu ver. Obrigado a galera que tá chegando, mano. Ó, oh, ratão aí, meu Mac, brota! Canalho! Exatamente. Olha aí, tá vendo? Não foi nem eu que falei, mano. Caraca, viu, mano? Você é o bichão mesmo, hein, doido? Puta merda, mano. Vamos lá, gente. Deixa eu só dar mais uma compartilhada aqui. Salve, Racha Cuca! Galera, tudo chegando em peso aí, muito obrigado, viu? Deixa eu só terminar o compartilhamento. Ó, mais 4 minutinhos, por favor, vou embaralhar os nomes, tá? Vou sortear, Josette. Calma, meu fi, calma, meu fi! Pronto, compartilhei aqui, ó. Ó, a lista já tá aqui, ó, pra vocês não ficarem agoniados, ó. O nome de todo mundo aqui. Ah, deixa eu ligar pro João, vai que ele dormiu, mano. Ele disse que tava com mau sono. Mano, tomara que não falte ninguém, mas se faltar, se você tiver algum... Ah, você, um amigo seu entrou em contato, e aí, Kratos Johnny? Boa, Gabriel! Salve, Rick Nesles! Bora começar, bora, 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 bora. Deixa eu só falar com o menino aqui. É o João Carvalho. Deixa eu perguntar, eu acho que ele não tá aqui ainda, eu vou ligar pra ele. Ó. Ah, ele aí! Tá com sono? Calma. Vou sortear já, tá, rapaziada? Vou sortear. Vou embaralhar isso aqui, senão os caras vão ficar malucos, ó. Certo, rapaziada? Embaralha agora ou não? Eu não embaralho agora. Vamos lá, rapaziada. Não se preocupem. Tá tudo no meu nome. O narrador mais perdido do Brasil, galera. Peitada do Gira. Vocês viram ali? Eu vi. Ah, não. Vocês não viram. Vou embaralhar, então. Certo, rapaziada? Tá tudo aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 32. Ó, sem contar certinho, pô. A Yuragi, Victor Recife, Monra aqui. Como é que é? Monowar da Dream Killers. Tem o João. Mano, tem uma galera boa. Vou embaralhar, gente. Vou embaralhar. Continuar o embaralhamento? Ok, família? Ok? Salve, Chris Panda. Bora! Ok. Embaralhado. Ó, já ficou tudo embaralhado aqui. Vamos ver as posições agora. As chaves. Vamos ver as chaves. Aí, ó. Primeiro a jogar vai ser o Yuragi e o Y Valentim da... Yuragi MK. E o Y Valentim da DK. Os dois estão aí? Já dá um salve aí, ó. Já vou mexer aqui, ó. Já vou começar a mexer na RDP aqui. Se a galera tiver aí, já vou colocar. Ó, faz um favor pra mim. Se os dois tiver aí, manda a ID de vocês bonitinha no... No meu zap. Eu vou fazer o seguinte. Ó o Y Valentim. Y Valentim, manda seu ID aí bonitinho pra mim no zap. Pra me copiar e colar ali, ó. Certo? Pra me deixar tudo bonitinho, ó. Eu já vou chamar você também. Y Valentim é desse jeito mesmo, né, pai? 1404 é do mesmo jeito aqui na online. Dragon Tyrant, vai mais pra baixo pra ver. Pera aí, vou mostrar, senão esse menino vai ter um infarto, gente. Vou mostrar aqui, ó. Yuragi vai jogar, ó. Vamos lá, gente, enquanto o pessoal vai se preparando. Yuragi vai jogar com Y Valentim. Jared... Como é que é? Jared Stadler vai jogar com o Rick Programmer. O Rick tava ansioso pra jogar, hein? O Dalsim vai jogar com o Vogue. Putz, o Vogue não falou comigo hoje, mano. A Duda Eduarda, ó, porque é o Combat Mix, tem homem e tem mulheres também. Vai jogar com o Josettes. Quero só ver essa, hein? Pedro B vai jogar com o Dark Fê. Aqui vai jogar o Mono War da The Dream Killers com o Luke Wender. O Penix M83 vai jogar com o Ratão Memec Broto. O Ratão dá trabalho com aquele boneco. Meu Deus, não gosto nem de pensar. Gabriel aqui, é o Gabriels. 18 vai jogar com o Bakerzinho. MK do Sal Brasil aqui, o time do João aqui, ó, João 03 Lil, vai jogar com o Oco Relaxante. O Álvares aqui, ó, putz, o Álvares também não falou comigo. O Álvares vai jogar com o Ateu falou comigo. Victor Recife já deu até um salve aí, né, Victor? Victor Recife vai jogar com o Ari DK. O Ari falou hoje comigo também, tá aí, o Ari? É, putz, pelo jeito você vai ser um dos últimos aí. Mano, mas eu vou ter que colocar, gente, o Shadow Kill e o Luiz Fernando aqui, ó, pra jogar, mano. O Luiz Fernando, cadê o Luiz Fernando, mano? Deixa eu ver se ele tá aqui. Vou ver se vai ter algum problema. Só mais um minuto, gente. O Luiz Fernando tem uns dias que não fala comigo. Vou ver aqui esse cavalo, se ele tá online. Ah, ele tava online quase agora. Deixa eu ver, se ele não for jogar... É, você já fica classificado, Shadow. É, deixa o link da bracket aí, Sica. Link da bracket? Deixa eu ver se eu consigo colocar. Mas eu não sei se vocês conseguem acessar. Vocês conseguem? Ó, vou colocar aqui, ó. Se vocês precisarem, eu colo aí, ó. Acabei de colar aí no chat, pai. Ó, ô Shadow Kill, qualquer coisa, se esse menino aqui não comparecer, seja... Tem alguém aí que quer participar do campeonato? O Álvares, mas o Álvares nem falou comigo também esse cavalo, mano. Ó, o Luiz Fernando não tá atendendo. Qualquer coisa,
Firmeza, Shadow? Se não tiver, tem alguém aí do chat aí, eu tenho... Ah, tem um amigo do... Só um minuto, tá, gente? Rapidinho, Shadow, já vai ser sua vez. Os dois primeiros tá preparado, aí depois eu ponho o Shadow. O Yuragi e o Y Valentim estão aí? Ó, o Álvares aí, mano, tô na bracket. Tá, pai, lógico que tá. Aí tá quietinho, o Álvares é desses. Cadê o Yuragi? Mano, eu vou chamar aqui, beleza? Cadê o Y Valentim? Y Valentim, aí desse mesmo jeito que escreve seu nome aqui, pai? Rei do pedaço. Eu vou chamando de dois em dois, tá, família? É Y Valentim 1404 mesmo? Ah, beleza, então. Opa, quem seguiu nós aqui? Cadê? Eu vou ligar... Ô, Ratão! Ratão tá aí, tá me ouvindo? Se tiver como, fala com seu amigo aí, qualquer coisa. Vou colocar ele no lugar do outro menino aqui, mano. É... Valeu, José! Seja bem-vindo aí, galera. Muito obrigado, viu? Vamos organizar aqui rapidinho, tá, galera? Desculpa se eu ficar meio enrolado, que eu não sou muito acostumado a fazer esses campeonatos, tá? Pegou logo a Duda. Mas cadê a Duda, mano? A Duda tá mó empolgada pra jogar também. Ah, beleza, meu oponente. Ah, conseguiu ver aí, Dragon? Nossa, eu parei de descer, mano. Deixa eu ver, eu parei aonde? Eu parei aqui no Ratão, né? Gabriel aqui, Bakerzinho. João, o Correlaxante. Álvares, o Ateu. Victor Recife aqui, o Ari. É o Cauê Sérgio com o Mano Phelps. Mano Phelps, parece que faltou energia na casa dele. Já dou kill com o Luiz Fernando. João Carvalho vai jogar com o Big Dandy. Nossa, os dois jogam bem, hein, mano? Tem o Phelps Irineu aqui com o Dragon Tyrant. Esse Phelps também joga bem, viu? E o Kratos Johnny tá aqui com o Racha Cuca. Certo, rapaziada? Deixa eu... Vixe, só falta da... Ô, calma aí, eu coloquei errado. Desculpa, gente. Desculpa. Só um minuto aqui, ó. Ó, vou começar a organizar aqui, tá bom? Cadê? É o... Esses dois primeiros aqui. Calma que você já te chamo já, ô... Casual, rei do pedaço. Privado aqui, né? Rei do pedaço. Tinha colocado errado. Foi mal, gente. Normal. Rei eterno. O que vocês acham? É melhor ser rei eterno pra ficar mais fácil, gente? Putz, só falta eu não conseguir ficar em... Não, eu fico em AFK. Boa sorte a todos. É isso aí, cara. É isso aí, ô Dragon. Valeu, Álvares. Valeu, galera. Ó, vou chamar aqui o Y Valentim. Vou pesquisar aqui mesmo. Y Valentim. Cadê o homem ali? Valentim. Não tem salas ainda, mas eu acho que o mesmo jeito ia ser, o melhor jeito ia ser esse aqui, gente. Y Valentim. É esse primeiro aqui, pai? Eu vi um Y Valentim ali, mas não era você não. 1404, né? Cadê o Yuragi, mano? Yuragi tá aí? Mano, qual que é? É aquele... Esse mesmo? Qual? Esse aqui? Y Valentim. Calma aí, agora deixa eu procurar o... É esse mesmo, né, pai? Cadê o Yuragi? Eu tinha visto ele comentando. Se possível, manda a ideia aqui no meu zap. Fica até mais fácil pra mim, mano. Cadê? Vou deixar aberto aqui também, ó. Cadê? Vou dar um salve aqui nele rapidinho. Yuragi, será que é esse nome mesmo aqui? Yuragi? Olha lá, Yuragi. É esse mesmo? E aí, Gato Polar? Salve, mano! Todas as lutas vai ser só FT2 hoje, ô Álvares. Vai ser só FT2. É, vai ter loser somente na outra. Vou acompanhando por aqui. Valeu, Charuto Batizado! Valeu, Gabriel! Cadê o Yuragi, mano? Fala comigo, Yura! Eu tinha visto, deixa eu mandar um zap aqui pra ele. Meu Deus do céu, vai ser complicado esse negócio hoje. Yuragi. E aí, Yura? Salve, mano. Será que é esse aqui, mano? Não sei se é esse mano aqui, ó. Pode ser esse. A gente não é amigo na PSN. É ele? Esse aqui, tem certeza? É esse aqui, Yura? Ah, obrigado, Yura. Deus te abençoe, mano. Desculpa, viu? É que é meio... Meio doideira. Salve, Rick Nezes! Rick Programmer. Deixa o Yura me responder. Vai ser só FT2, galera. Quem perder já tá fora, entendeu? Tô conectando, tá bom. Ó, vou falar com o amigo do Ratão aqui enquanto isso. Como que é o nome dele? O problema é que eu não lembro o nome do menino, mano. Cadê? O Luiz Fernando não apareceu e qualquer coisa próxima já joga com o menino ali. Phelps Irineu aqui, ó. Ele respondeu. Putz, mano. Deixa eu ver aqui.
Lucas e Uragi. É isso? Ah, é o primeiro? Poxa, ele é meu amigo, esse canalho. Agora que eu lembrei, mano. Aí veio o convite, tá, gente? Gente, se possível... Ah, não, deixa que eu faça aqui manualmente. Vocês só esperem um pouco pra me colocar os nomes aqui na... Deixa eu só mudar aqui, ó. Esperar os manos aceitar. Boa sorte aos dois aí, viu, galera? FT2 perdeu, já era, viu, rapaziada? Já tá aqui as chaves, ó. É, aqui eu já vou... Puta, mano, eu esqueci aqui uma coisa. Exatamente. Nossa, eu esqueci como é que eu coloco aqui o resultado da partida, mano. Nossa, eu vou ter que fazer manualmente. Caraca, e agora? Ah, não, iniciar torneio. Nossa, que susto, mano. Você é louco, cachoeira. Você é louco, que susto eu tomei agora, mano. Aqui, ó. Nossa, que susto, mano. Achei que eu tinha esquecido, mano. Olha lá, agora já era. Agora já dá pra colocar, ó. Obrigado aí a presença de todos, viu, galera? Não se preocupem se vocês verem eu todo perdido aqui, viu? Ó, o Y Valentim já entrar no modo ausente aqui já, ó. Ó, vou colocar o Y Valentim aqui já desse lado aqui, então, ó. Rapaziada, pera aí que agora eu vou colocar o nome dos meninos ali no placar, tá? Jogador 1 aqui. Settings. É, Y Valentim, é o Y minúsculo. Vá. Valentim com M. Com Valentim. Vou abrir aqui. Com Valentim. Um minutinho, tá, gente? Vou colocar aqui Uragi. Players. Jogador 1. Jogador 2. Signs off. Pera aí, gente. Não escolhe ainda não. Só um minutinho, tá? Sou Valentim, deixa eu só colocar o nome do Yuragi aqui, tá, gente? E calma aí. Jogador 2, 7. É, Y maiúsculo. Pode meter o pau aí, rapaziada. Yuragi MK. Já é. Vamos, família. Aí é GG, hein? Salve, Silver Black! Cauti, 1998, obrigado pelo follow. Rapaziada, vamos lá. Y Valentim versus Yuragi MK FT2 classificatória para o Combate Mix, família. Quem perder já tá fora. Quem ganhar já garantiu a sua vaga. Ô, Ratão, cadê o Ratão? Dá um salve aí, Ratão. Fala com seu amigo lá se ele quer participar. Vamos lá, rapaziada. Y Valentim com o Reptar. Meu Deus do céu, contra o Yuragi com a Kitana. Odeio esse boneco, esse backdash dele com o Loki, já pegou logo de cara. Kitana não, Tânia, perdão, falei que eu sou o narrador mais perdido do Brasil, hein, família? Não, agora não, calma, Felps. Bora, família. Meu Deus do céu, o homem não deixa o Yuragi encostar. Meu Jesus do céu. Vamos lá, boa sorte aos dois aí. Mas você vai jogar com ele, né, Dragon? Calma, Felpsão. Obrigado aí pela presença. O menino vai zoneando ali. Opa! Chamou no Kamehameha ali, ó. Chamou o Goro no Horyuki. Oh, putz, esses médios chato pra caramba, meu Deus do céu. Opa, grab. Yuragi vai reagindo ali, ó. Vai tentando se recuperar. Dá pra... Mano, esse último golpe eu não posso falar, porque senão eu vou estar dando dica. Dá pra fazer um negócio, mas deixa eu ficar quieto. Olha, o Goro não pegou. Acredito que dava pra ele punir ali. Mas ele acabou infando. Congela com Sub-Zero, vai ficar invisível. Esse negócio é chato pra caramba. Eu apanho só a bexiga também desse boneco. Entendo perfeitamente como é jogar contra o Reptar. Olha o médio dessa boneca, meu Deus do céu. Se essa gameplay começar a encaixar, Y Valentim tá na roça agora. Olha lá, chamou no Plus. É Plus ou é, se eu não me engano, é neutro? É um 2, né? Me corrijam aí, galera, quem souber. Salve, Augusto. Boa noite. Salve, salve, família. Vamos todos chegando aí. Sintam-se à vontade. Galera, quem quiser ajudar o canal, a exclamação Pix, tá, galera? Sintam-se à vontade. Sintam-se em casa. Creio que esse vai ser o primeiro de muitos campeonatos. Chamou no Pepe Pug ali, ó. Ficou unsafe. Y Valentim não perde tempo e ganha primeiro 1-0 para o Y Valentim, galera. Vamos lá, galera. Só tá começando. Só tá começando, galera. Caraca, já meteu logo um Brutality. Esses caras são muito brabo, mano. 1-0. Ó, o placarzinho ali ficou top, né, galera? Mano, quem perder pode trocar, Yura. Pode sim, mano. Por que não? Quem perder pode trocar, mano. 10 aí pros dois. Pode trocar, mano. Gente, podem trocar. Só não pode trocar quem ganhar. Essa é a regra das FT, mano.
GG, hein, família? Legal demais. Muito obrigado pela presença de todos, viu, gente? Deixa eu só postar um vídeo aqui rapidão, mano. Mano, é muita coisa pra mim fazer sozinho. O bagulho dói da gente. Vocês veem eu bem perdido, mano. Ignorem. Porque tá ligado, né, família? Opa, Yurogi trocou pra Milena ali. Felizmente, ninguém se feriu. Milena é chatinha também. Se o cara não soubesse lidar com ela, não vi direito, mas acho que ele pegou o Kung Lauro, né? Meu Deus do céu, esse Reptar não dá chance pro menino. Só um minuto, tá, gente? Tá roxa aí. Boa. Passou por baixo do leque ali. Ótima oportunidade. O Valentim quebra. Bom antiaéreo, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Jogou por baixo, chamou no negativo, mas pegou, tá bom. Exatamente. Dá umas farofadinhas às vezes, né? Tá certinho, pô. Vai zoneando ali, Yuragi tacando leque. Por cima, por baixo. Valentim vai se afastando. Ah, rapaziada, ainda não acabou. Só acaba quando algum dei falou, não. E é Tower Point para o Valentim, viu, galera? Já para se classificar para o campeonato que vai ser sábado que vem, viu, galera? Primeiro lugar valendo R$100, segundo 50 e o terceiro 30. Se tiver alguém querendo participar aí, ó, faltar alguém aí, ó, já fica atento, tá, gente? Mano, eu tenho que falar com o menino aqui, gente. Mano, é tanta coisa pra fazer que eu vou ficar maluco hoje. Invisível. Nossa, o Smoke, o Reptar nesse negócio deixa invisível. Chamou no overhead. Nossa, tomou. Meu Deus do céu. Parabéns aí, ó. E pro Valentim aí, GG demais. Se classificando aí para o camp. Já vou colocar aqui, ó. O 2-0. 2-0. Obrigado, Yuragi. Mais sorte na próxima. Tamo junto demais, viu, mano? Valeu mesmo, mano. Tamo junto demais, ó. 2-0 aqui. Calma aí, rapaziada, que vai ser os próximos. Vou ter que fazer outra RDP. Já vou marcar aqui, ó. Mano, fazer esses baratos aqui sozinho é treta, rapaziada. Aqui, ó. Foi 2-0, né? 2-0. 2-0. Já vai ficar ali, ó. Enviar pontuação. Certo, rapaziada? Y Valentim, no caso aqui, ó. Se classificou, tá vendo? Agora eu vou ver se eu consigo chamar aqui, ó. Pera aí, rapaziada, eu vou dar uma puladinha aqui, porque é o seguinte, daqui a pouco, mano, 8 horas, cara. Cadê? Tá aí o Shadow Kill? Qualquer coisa ele já se... Cadê o Ratão? Acho que não deu um salve no parça dele. Cadê o mano? Vou jogar com o Shadow Kill aqui, ó. Aqui, ó, vou ligar pra ele. Só um minuto, tá, gente? Tenham paciência aí. Vou sair dessa sala aqui também. Tem que fazer outra. Aí, Shadow, pera aí que eu vou ver se eu acho um mano aqui pra jogar com você, qualquer coisa. Deixa eu ver. Puta, eu acho que aqui não dá pra trocar o nome, né? Cadê? Quem mano? E aí, mano, quer jogar, meu parceiro? Faltou um mano aqui, qualquer coisa, só colar. Demorou, liga aí então. Liga aí já... Ah, sua ideia é essa daqui, né? Beleza, vou colocar você aqui, mano. Tamo junto. Boa sorte. Ele vai jogar, vai jogar, vai jogar. Será que dá pra mudar aqui? Cadê o Álvares? O Álvares que manja disso aqui também? Mano, eu tô começando, galera. Se você acha ruim o cara ser inexperiente, eu peço perdão, tá? Cadê aqui? O Shadow Kill Luiz Fernando, ó. Não dá pra me mudar o nome aqui. Será que dá, mano? Mano, por enquanto aqui o Luiz Fernando. Eu vou marcar em algum lugar aqui. O Luiz Fernando, na verdade, é o Leon VSYT. Olha ele aí, olha ele aí. Valeu, Leon. Essa é a ideia desse jeito também. Ah, não. É o do celular, né? Deixa eu já arrumar aqui, ó. Calma aí. Vai ser essa luta aqui, porque o Shadow Kill precisa comemorar o aniversário da filha dele, tá, galera? Peça a compreensão de todos, tá? Me desculpa, é editar o nome, acho que é só assim. Então, mas eu não tenho opção aqui editar o nome, ó. Depois qualquer coisa eu mudo. Eu vou lembrar que o Luiz Fernando aqui, ó, não aparece, ó. Eu acho que só dá pra editar quando tá lá no... Deixa eu ver. Acho que aqui, ó. Deixa eu ver. Ah, não dá não, mano. Calma aí, deixa eu ver aqui, calma aí. Mano, depois eu faço isso. Sei que é o Shadow Kill, já vou arrumar aqui, ó.
Deixa eu já ir chamando o Shadow Kill, vou chamar o mano aí também. Vou deixar assim mesmo, gente. Vou deixar assim mesmo, depois eu arrumo. Eu vou saber que Luiz Fernando, eu tô com o contato dele. Oi, Duda! Duda, tem um menino aí que caiu com você, já tá em choque de você. Galera, vamos lá. Rei do pedaço privado, certo? O Shadow Kill, você é meu amigo, mano? Eu nem me lembro, mano. Vou chamar o Shadow já aqui. Ô, Shadow Kill, escreve no zap aí seu nome rapidinho pra me copiar e colar, fica mais fácil, mano. Pra me colocar os nomes ali no placar, mano. Cadê o Shadow? Mano, como escreve o nome desse cavalo, mano? Meu Deus do céu, gente, me ajuda. Cadê o Shadow? Comenta aí, Shadow, no chat mesmo, no chat. Deixa eu ver aqui se mandaram alguma mensagem pra mim. Obrigado, viu, Leon? Yuragi. Shadow Kill. Shadow Kill é... Mano, esse é brabo mesmo. Eu odeio ele, mas ele é gente boa. Já mandou. Manda o seu aí também, parceiro. Cadê o menino? Copiar. E, ó, já vou colocar o nome do Shadow aqui, ó. Não, deixa eu primeiro chamar aqui. Shadow Kill. S maiúsculo, né? Shadow... Ah, gosto de complicar. Coloca logo um 4 ali, mano. Pelo amor de Deus, irmão. Ajuda aí, pô. Eu sou sozinho, parceiro. É foda. Shadow Kill. É Eric, é o Eric. Ah, lembrei dos pics que ele me mandava quando ele era rico, mano. O Eric tem que mandar o outro. Cadê o maninho? Deixa eu ver. Cadê o bonitão aqui? Já deu tudo certo, Gabi. Tudo bom, minha gatona? Como você tá? Cadê o lindão? Cadê o lindão aqui? Como é o nome dele? Aqui, ó. Mano, se possível, escreve sua ID aqui, pai. Era rico, foi boa. É, mano. Ajuda nós aí, pô. Mão de vaca. Brincadeira. Obrigado, viu, gente? Nossa, 71 espectadores. Meu Deus do céu, maravilhoso. Vou ter que fazer mais campeonato. Mas isso aqui é cansativo, viu, galera? Shadow Kill tava falando comigo antes do campo começar. Eu tava aqui doido aqui dentro de casa. Todo mundo me mandando mensagem. Eu não sabia que eu respondia primeiro. Aqui, ó. Vou pegar seu ID aqui já, ó. Ó, pode ser no chat mesmo. No chat eu consigo copiar, ó. Obrigado, mano. Ó, vou chamar você aqui já, ó. Calma aí. Leon... O que eu fiz aqui? Convidar. Vou convidar aqui o Leon... Você que fez o protagonista lá, né? Do Resident Evil 4? Leon VST VS YT. Luiz Henrique Araújo, esse aqui mesmo, pai? Só confirma aí pra mim. Beleza. É, GG, deixa eu ver. O Shadow Kill tá primeiro, né? Deixa eu colar o nome do Shadow Kill aqui, ó. Cadê o bagulho aqui? Calma aí, gente. Não escolham os bonecos. Me deem um tempinho, tá? Por favor, seus cavalos! Leon, papapá. Agora aqui. Layers. Jogador 1. Opa, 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 opa! Quem é? Obrigado, Victor Visky. Acho que é Visky. Desculpa aí, mano, se eu falei errado. Deixa eu catar o nome do Shadow Kilson aqui, ó. Shadow Kilsons, cadê? Jogador 1 aqui, settings. Vamos valentinho, tirar. Shadow Kill. Gente, já pode escolher, mano. Já consegui aqui. Jogador 1. Desconfia. Settings. Mano, ainda bem. Mano, eu aprendi a fazer isso aqui tudo. Jogador contagem. Settings. Obrigado pelo follow aí. Não tô conseguindo ver agora, mas deixa eu ver se eu consigo ver. Pronto, tudo feito. Galera, consegui! 98, salve, salve, seja bem-vindo aí também, mano. Essa vai ser boa, vamos ver, o Shadow Kill dá trabalho, vamos ver, galera. Ele no Mortal Kombat 11 me dava trabalho, aqui ele também dá, galera. Eles não me deixam em paz, galera, meu Deus do céu. E o VST já começa com esse bonequinho do backdash. Jesus amado, já tacou uma bola verde, Jesus. Chamou a Milena do overhead, que eu tomo toda vez. Ficou invisível, tomou um pouco do Scorpion. Obrigado pelo follow aí, Dash. Meu Deus do céu, os meninos estão treinados demais. Jesus, eu nunca tinha visto esse Leon jogando, já tô com medo. Vai, Shadow Kill, reage, meu mano. Chamou o Striker, o policial mais drogado e corrupto do mundo, mano, da Netherrealms. Meu Deus do céu, chamou a Jade ali com o Kashuriken do Naruto.
chamou na armadura, ficou unsafe, não dava mais. O menino pensou rápido demais e mandou um trás, frente 2 e é GG, mano. Primeiro round aí, o Leon leva, galera. Vamos lá, família, chamou no, na bolinha da Milena ali, ó. Da Milena, mas ela dá bolinha. Chamou ali no... no neutro, né? Acho que é um 2, se eu não me engano, né? E tome, roda bom. Nossa, que leitura. Essa daí foi uma... Meu Deus do céu, a leitura desse menino. Eu fico doido quando eu tô jogando com a Erika, alguém levanta pulando, mano. E ainda consegue ganhar de mim, meu Deus do céu. Chamou na bolota verde. Chamou o Striker, o policial corrupto. Chamou no F3-2. Seja bem-vindo, Little Lotus. Bora, galera. Bora, família. Vamos chegando. Mano, essa bola verde é um inferno. Mano, esse bonequinho é... Mano, tem gente que fala que ele é fraco. Eu não acho ele fraco não, hein, galera. Deixa aí no comentário o que você acha desse Reptar. Jogando muito bem ali o Leon. Leon VSYT. Chama só de Leon, fica mais fácil. Leon VST. Leon leva a primeira 1-0 em cima do nosso parceiro Shadow Kill. E muito obrigado, viu, gente, a todos aí que estão participando. Mano, vocês são Freuds, mano, tá ligado? Vocês são demais, mano. É o jogador 2, settings, não, não é jogador 2, é contagem 2, 1-0 aqui, ó, 1-0, vamos lá, galera, 1-0, FT2, quem perdeu tá fora, Heisenberg, tem os combos fortes, só unsafe e toma muita punição, mano, eu perco pra caramba com esse boneco, Heisenberg. Narrador parecendo Galvão Bueno, rapaz, eu sou o narrador mais perdido do Brasil, Kratos, meu gostosinho. GG, se quer nós, deixei ganharem pra dar uma chance pra esses horríveis. Ganharem um campo é nóis. Obrigado pela participação, Yuri. Que é isso, pô, Yura. Salve, Kratos. Vamos lá, galera. E o Shadow Kill continua com o seu Scorpion desde o MK11, galera. Ele não quer saber. É Scorpion na veia. Esse não é o Hanzo Hasashi. Meu Deus do céu. Charuto batizado mandando vários presentes ali no chat. Muito obrigado, meu Deus do céu. Palmas pra ele. Muito obrigado, galera. Valeu a iniciativa aí, Ale. Que Deus te abençoe, mano. Queria que você estivesse aqui comigo. Mas vai ficar pra próxima. Salve, Zé Jefferson. Quantos presentes, mano? Grupo 1, 1, 2, 3, 4, 5. 5 assinaturas. Obrigado, mano. Rapaziada, torne-se sub. Obrigado, Ale. Deus abençoe, mano. Caraca, estamos em 48 assinantes, mano. Gente, tô sentindo que esse ano vai ser o ano da virada na minha vida, mano. É o Pizão, salve! Valeu, gente! Mano, esse aí é o... Putz, mano, eu perdi até a noção da luta ali, mano. Mas, ó, o Leon tá na frente. O Leon tá na frente, é tal point pra ele. Foi punido ali. Meu Deus do céu, o Yuragi ali já resgatando. Bateu o recorde histórico, apareceu ali. Olha que da hora, gente. Mano, que alegria, gente. Muito obrigado, viu? Gente, esse vai ser o primeiro de muitos campeonatos, tá bom? Aí sim, graças a Deus, hein, João? Vou fazer muito isso aqui ainda, mano. Vamos chegar lá. Sinta-se à vontade, galera. Bora que bora. Gente, não liguem se eu ficar atrapalhado tentando narrar. Eu não sou narrador. Tento ser jogador, sou ruim pra caramba. Acho que as lutas que eu ganho, os caras deixam eu ganhar, na verdade. Mas nós tá aí. Shadow Kill agora tá segurando bem. Tome, um Fatal Noyers! Nossa, não pegou, mano! Exatamente. Nossa, caramba, ele não fez nada! Que cavalo! Meu Deus, Shadow Kill, o que que foi isso, gente? O que tá acontecendo? Meu Deus do céu! Eu não acredito, Shadow! Você tinha desistido, mano! Igual eu, largou o controle, gente! Gente, esse... Exatamente! Mano, eu não sei nem onde... Cavalo! Esse cavalo! Largou o controle, mano! Yura, oh, o Yura também presenteando aí, mano. Obrigado, Yura. Deus abençoe. Então é GG, família. Vamos pra próxima luta. Infelizmente, o Shadow foi desclassificado. Pô, Shadow. Meu, Shadow tá trabalhando demais. E o menino joga bem, Shadow. O menino joga bem. Não tem o que falar, mano. E, ó, eu nem vou colocar outro ponto ali, galera. Porque é o seguinte, mano. Já foi, certo? Todo mundo já sabe que ele ganhou. 2-0. Eu só vou mudar aqui, ó. Tô fazendo aqui sozinho, ó. Aqui tá Luiz Fernando, mas depois eu vou tentar mudar, tá, Leon? É, no caso, Luiz Fernando 2, né? 2, o Shadow da Farofa. Cavalo. Cavalo. Aí, rapaziada, envia a pontuação. Obrigado, viu, Shadow Kill?
Obrigado, Leon. Leon chegou de última hora aí, ó. Já garantiu a vaga dele, ó. Agora os próximos a jogar é o Jared Stadler e o Rick Programmer. Tá aí os dois? Tá aí os dois, gente? Aqui, ó. Exatamente. Jared Stadler e Rick Programmer. Estão aí? Estão aí? Estão aí? Eu vou ver aqui no zap aqui, tá, gente? Mas deixa eu sair dessa sala. Fica, vai ali do lado em participantes, aí você consegue digitar o nome. Ah, pode crer. Ô, oh, mano. Puta, aí sim, mano. Cadê? Deixa eu achar o Luiz Fernando aqui. Deixa eu ir vendo isso aqui, gente, enquanto a galera vai se preparando aí. Deixa eu ver se eu acho aqui o Luiz Fernando. Verdade, mano. Puta, valeu, mano. Cadê? Deixa eu ver o nome dele aqui. Cadê? Comenta aí o menino aí, o bonitão aí, o Leon. Vou colocar Leon pra me lembrar, depois eu arrumo o resto. Cadê? Já não tá mais na sala os caras, né? Leon, cadê ele? Tá aí? Se tiver, comenta aí. Pra mim, só copiar aqui e colar, fica mais fácil. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Não consigo mais ver no chat. Depois de eu arrumar, valeu, mano. Tô aprendendo, mano. Obrigado, Ale. Que Deus abençoe. Obrigado pelos presentes, viu, mano? Vamos lá nas chaves. Ó, ficou Leon já. Vamos ver lá embaixo? Aí, ó, Leon. Depois eu arrumo certinho. Obrigado, viu, mano? Obrigado a todos, gente. Pode ser só Leon. Ah, então tá bom. Não, mas depois eu vou colocar a ID bonitinha. Então, ó, o Silver Blackout. Calma aí, quem é que vai jogar agora? É o Jared, tá aí? Deixa eu mandar uma mensagem pros caras aqui, gente. Nossa, hoje vai ser complicado, mas nós chega lá. É... Jared e Rick Programmer, deixa eu ver. Aqui, ó. E aí, meu mano, tá aí? É só vez de jogar, senão vai ser desclassificado. Se tiver alguém aí pra jogar, pode jogar no lugar de quem não aparecer, tá, gente? O Rick Programmer eu sei que tá, mano. Deixa eu ver. O Rick tá aí? Cadê o Rick? Ah, o Rick tá aí, ó. O Rick tá aí, ó. O Rick já tá aí. Uma coisa, se não aparecer ninguém pra jogar com você, mano. Até o Dergod jogando. E aí, mala? Tem uns caras bons aí, meu mano. Tem uns caras brabos jogando, parça. Tem alguém aí querendo participar, rapaziada, que ficou de fora? Ó, o Rick, eu já vi que ele tá falando aqui comigo. Eu vou ligar pra esse rapaz aqui. Se ele não atender hoje, você já fica classificado, tá, mano? Já fica classificado. Vai ganhar sem nem jogar. Eu e a Duda tá on já, pai. Ó, o José. Não, mas calma aí, pô. Ainda tem... Vamos seguir na fila aqui, ó. Ó, o Vogue eu acho que também não vai aparecer. Qualquer coisa, os caras vão ter que ser desclassificados, infelizmente. Ou então eu vou chamando os que tiver. Aí no final das contas... Ó, quer ver, ó? O Dalcinho, o Vogue tá aí? O Dalcinho eu sei que eu acho que tá. É Vim. Que programa. Deixa eu ver aqui o que o mano disse aqui. Só um minutinho, tá, gente? O negócio vai ser meio corrido, mas vai dar tempo. São 16 lutas praticamente, gente. Já foi o quê? Duas, né? Duas lutas. Falta 14. 38 minutos de live. Acho que esse mano aqui não vai colar, não, hein? Quer ver? Eu vou ligar pra ele mais uma vez. Calma aí. Tem alguém aí querendo participar do camp? Ó, recebi um emote hype trem. Vou compartilhar aí com a galera. Aí, gente. Novo emote aí, ó. Create Shadow Pee-wee. Já apareceu aí pra vocês? Vamos lá. É, acho que o cara não vai aparecer, pai. Tem alguém? Tem nenhum voluntário aí pra jogar, não? Melhor salário de $200 por mês. Ó, o cara não me respondeu, ó. Eu acho que esse mano aqui também não colou o Vogue. Ele joga pra caramba. Não sei o que aconteceu com ele. Ele deu uma sumida até da KL. Ó, tem a Duda e o Josetes aqui. Qualquer coisa eu vou chamar eles já. Bora, cadê? Duda e Josetes. Os dois estão aí. Cadê? Manda no zap pra mim aí, Duda. Duda e Josetes, manda os ID aí pra mim. Vou chamar, mano. Você quer jogar, ó, Nir? Ó, o Nir quer jogar ali, ó. Nir Yagami Deus. Como que é o seu nome na PSN, pai? Escreve aí pra mim que eu vou copiar e colar ali no lugar do nome do cara. Joga aí, apareceu um cara aqui. Qualquer coisa, coloca aí. Putz, agora que você fala, Henrique. Mas, ó, pelo jeito vai faltar mais um, Henrique. Aí você já fica ali, ó, no lugar do Vogue. Fica aí, tá? Cadê, mano? Manda seu nome aí, pai. Esse mesmo? Vou copiar aqui, então. No lugar do... Caramba, calma aí. Na hora que eu fui copiar, ó. Já subiu, para de subir! Ah, meu Deus do céu. Peraí, gente, para de comentar só um minutinho. Pra me copiar o nome do homem! Consegui? Aqui, ó. Vou colocar aqui, então, no lugar do Jared. Jared, calma aí, ó. Obrigado, Ale, por me ensinar a editar aqui o nome, mano. Daqui a pouco nós tá pró. Jared, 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 Jared. Aqui, ó. Deixa eu ver se ele me respondeu. Ó, o cara não me respondeu, não me atendeu, então já era.
Aqui, ó, Jared, Jared. Então, vou trocar o nome. Beleza, obrigado aí o pessoal que tá... Fica aí, gente, fica aí, ó, o Nir Yagamoto. Como é que é? Brincadeira. Ó, então vou chamar vocês, tá, gente? Ó, vai ser agora, então, o Nir Yagami Dezo e o Rick Programmer. Bora, bora, família, bora, bora. Deixa eu sair dessa sala aqui. Calma, Duda, calma, Duda, vai chegar a sua vez. A Duda tá doida pra jogar, mano. Esse cara quer vir. Eu tô vendo. Ah, o Kevin quer jogar? Calma aí, calma aí, calma aí, Duda. Pera aí, tem o Henrique na frente, exatamente, qualquer coisa. Deixa eu chamar os meninos, calma aí. É, o Rick Programmer, eu tenho a ID dele aqui, ó. Cadê ele? Cadê ele? Cadê o homem, mano? Mano, o bagulho é difícil fazer isso aqui sozinho, mano. Agora eu entendo porque o Ariel fica sempre junto com alguém, mano. Rick Programmer, né, pai? Demorou. Vou colocar, vou chamar aqui. Deixa eu chamar o Rick Programmer aqui. Deixa eu já colocar. Deixa eu ver. Reeterno. Calma aí, gente. Deixa eu mudar a tela de jogo. Já tá na tela certa. Mano, o bagulho tá foda. Chama o Ale pra ajudar. O Ale acho que tá ocupado. Eu tinha falado com ele hoje. Deixa eu só chamar aqui o menino. Deixa eu só chamar o Rick Programmer aqui. Rick. Mano, mas tem esse arroba aí, Rick, que você colocou ali? Salve, Eric. O campeonatinho tá bom, hein? Desculpa, Duda. Os comentários tá subindo rapidão. Tô fazendo um monte de coisa, Duda. Mano, eu tô perdido. Cadê o Rick? Não me responde. Mas acho que é isso mesmo. Rick, underline. Onde é que é o underline aqui, meu Deus do céu? Aqui, né? Rick, underline. Cadê? Cadê ele? Tá na live aí, ô Rick? Cadê o Rick? Rick Programmer. Eu acho que é esse aqui, mano. Pro Gamer. O cara é programador, pelo jeito. Rick Nez 100. Ah, ele tá aí, ó. Vê se é esse aqui, pai. Ixi, Maria do céu. Apareceu um monte. É desse jeito mesmo aqui, né? Vê qual desses é aqui e me fala. Ah, o Ale tá trabalhando. Eu tinha falado com ele hoje mais cedo. Eu pensei em chamar ele. Mas ainda a oportunidade não vai faltar, não. Nós fazer uns trampos junto, mano. Pera, ajuda, Cico. Passa essa bracket pra mim no zap. Vou deixando a próxima luta já pronta na RDP. Pra você. Quer ficar aqui dentro na RDP, ô Yura Gui? Pra você ir? Porque fica até mais fácil pra mim. Sempre... Ah, mas é mesmo, você fica em... Eu acho que se eu te chamar pra cá, fica mais fácil, não fica? Programmer. Programmer, mano. Tem underline. Olha lá, ó. Rick. Escreve do jeito que tem a foto do Homem-Aranha. Esse aqui, ó. Ricardo Menezes. Pelo jeito é esse aqui, ó. Já cria a próxima. Não, mas não tem como, mano. Tem que ir criando uma por uma, mano. Não tem como. A não ser que a galera quisesse ficar na sala. Aí mesmo, eu vou chamar. Pera aí, Yuri, eu vou te chamar na próxima. Aí você me dá essa força aí, fechou? Cadê o outro mano? Como que é o nome dele? Chamei, chamei. Cadê o outro mano que se disponibilizou pra jogar? É o... Nir Yagami Dezu. Era já pra mim ter chamado, mas... Beleza. Deixa eu entrar aqui na sala, gente. Calma, calma, Diego. Me manda bracket no zap. Vou mandar. É... Calma aí. Copiar o link aqui. Mas será que você consegue acessar? Copiar. Pera aí que eu já vou mandar. Só um minuto. Vou mandar pro Yura. Yura. Você tá lá no grupo, não tá, Yura? Acabei de mandar, Yura. Deixa eu chamar o outro mano aqui. É... Deixa eu ficar aqui já ausente. Convidar. O Nier, ele disse que é daquele mesmo jeito ali. Ô, Nier, fica aí de olho aí pra você me falar se tá certo, tá, mano? Cansativo isso aqui, mano. Pior do que eu jogar com a L, mano. Mas não tem aquele nervosismo, né? Nier Yagami. Oh, cara, de novo, cara. Mano. Tô falando, o bagulho tá feio pra nós, parça. Beleza, Nier. Obrigado, hein, mano. Nier Yagami. Desço. Vem aí, pai. É esse aqui? Ah, é. Só pode ser esse. Poxa, nós é amigo já, pô. Não sabia não, mano. Tem tanta gente. É esse mesmo, né? Beleza.
Ó, vou já. Pera aí, que eu já falo. Mano, eu tô meio loucão aqui, galera. Eu já tenho que colocar o nome aqui, ó. O bagulho é louco, mano. É o Rick Programmer. Tô aqui, ó. Players. Jogador 1. Settings. Eu tenho que tirar o nome do Shadow Kill. Rick Programmer. Rick. Underline. Programmer. Pera aí, gente. Não escolha os bonecos ainda. Só um minutinho, tá? Programmer. Programmer. Só um minutinho pra me arrumar aqui, ó. Ixi, acho que não vai caber esse nome inteiro no code. Rick Programmer. Players. Jogador 2. Settings. Deixa eu escrever o nome do Nier aqui, que é mais doido. Pode escolher no qualquer... Só espera, deixa em cima do boneco até o último segundo, tá, gente? Dá essa força aí pra mim. Nier Yagami. Isso. Eu preciso zerar. Pode escolher já, rapaziada. Pode escolher. Ó, qualquer coisa, o próximo eu vou... O Henrique vai substituir. Se te faltar outro, vai ser o Kevin, tá? Vamos lá, rapaziada. Boa sorte aos dois aí. Muito obrigado pela paciência, viu? Só mexe na bracket. É mais rápido, mas... Tá legal ali a classificatória na tela também, né, mano? Ó, nem apareceu direito o nome do menino ali. O que vocês acham, gente? Mexer só na bracket mesmo pra ser mais fácil? Já que eu tô sozinho aqui. Seu coração é... A galera tudo concordar aí. Vai ficar bem mais fácil se eu fazer desse jeito. Você não diria isso. Round one. Fight. Eu não consegui colocar o nome dele. Opa, o Nier Yagami, a linha de Kitana, já começa tacando o leque. Opa, chamou no low. Shang Tsung toma um grab ali, ó. Nick Programmer chamou na armadura, porém ficou negativo. Foi punido. Meu Deus do céu, essa Kitana é braba pra caramba. Dá nem tempo pro boneco respirar. Toma ele D4. Pulou, tomou um antiaéreo. Sequência no ar. Jax dá um socão no chão. Chamou de novo na armadura. Vai zoneando ali de longe. Meu Deus do céu, esse zoneamento. Dropou, rapaziada, infelizmente. Ah, não dá pra colocar o nome inteiro aqui, não. Tem uns nomes que não dá pra colocar inteiro. É só te convidar assim pra acabar essa luta. Tinha que ter... Não, mas eu tô... por enquanto eu tô começando. Qualquer dia eu vou fazer com algum amigo meu. O Hangtsu. É meio difícil mesmo, gente. É meio complicado. O link da bracket. Olha o link da bracket aí, ó. Vamos lá, rapaziada. E o Nier e a Gami levam o primeiro round. Vou fazer o seguinte. Gente, eu vou colocando os nomes, mano. Vou só fazer o seguinte aqui, ó. Deixar só Nier e a Gami mesmo, vai ficar melhor. Aí, ó, certo? Mano, é complicado fazer isso aqui, mano. Agradeço a compreensão de todos, viu, galera? Opa, agora o menino pegou... Ele parece que tá um pouco nervoso, o Rick. Dá pra ver que ele sabe jogar, viu, galera? Vai pondo pressão ali, o Nier e a Gami. Chamou... Uifou a magia, podia ter sido punido ali. Uifou o agarrão do Shang Tsung ali. Fatal Blow, meu Deus do céu! E a farofa começou a cantar, galera! Vamos lá, galera! Dropei, acontece! Parabéns aí, Nier! 1-1, vai, galera! Vai que o negócio tá ficando bom, exatamente! Ficou unsafe ali, ó. O Nier foi ligeiro pra caramba. Joga bem pra caramba essa galera. E agora eu não vi ninguém ruim aqui. Uifou a magia. O Nier também deu um espada no combo ali. Nesse combo dos leques, meu Deus do céu, é insuportável de se levar. Rapaziada, vai ser um pouco cansativo pra mim, mas não vai conseguir. Pera aí, Yura. Pera aí que eu já leio aí. O Yura vai me... Eu vou te chamar. Pera aí, Yura. Já vamos ficar nessa sala. Deixa eu ver se eu consigo convidar você aqui rapidinho, Yura. Puta, eu esqueci seu nome, filha da mãe. De novo, mano. Yura. Gi.
MK, é assim? Puta, como que tá aqui mesmo, Yura? Foi assim, Yura Gui. Achei. Vou te chamar, Yura. Aí nós já ficamos na sala. Vamos ver se dá certo assim. Vamos lá, rapaziada. Quanto ficou? Quem ganhou essa daí? Desculpa, eu nem vi. Foi o Nira ou foi o Yura? Desculpa, galera. Quem ganhou? Quem levou essa? Quem levou essa, gente? O Yura Gui já jogou, pô. Quem ganhou essa, rapaziada? Alguém comenta aí, pelo amor de Deus. Jax. Tomb of the Dragon Army. Chat levou. Não, mas quem ganhou essa daí foi o... Então, o Nir, obrigado, Mala. Deus abençoe. Pronto. Mano, aos poucos eu vou pegando jeito aqui. Fazendo sozinho, eu vou ficando prático cada dia mais, família. Vamos lá, rapaziada. Belo antiaéreo. Mano, eu tenho que começar a fazer mais antiaéreo nesse jogo, que eu tô tomando muita farofa, galera. Boa, garoto. Dalsin Striker quer ser meu amigo. Já eu aceito, Dalsin. Senão vai sair da tela de jogo. Bora, galera. Muito obrigado a todos os participantes, a todos os espectadores, viu, gente? Uma boa noite a todos. Obrigado pelos presentes. Boa. Nossa, agora o Rick tá começando a mostrar quem ele é de verdade, hein? Bora, Rick! Tô torcendo pra ninguém, viu, galera? Só deixando bem claro aqui. Não perdeu a primeira, né? Eu quero ver as coisas equilibrar um pouquinho. Boa, boa, garoto. Chamou no combinho ali. Terminou no low de novo, mas... Nier não é bobo, não aceita. Chama o Jax ali pra ficar positivo. Meu Deus do céu, levou um golpe ali que eu não sei se é um overhead, mas foi uma pancada. Torcendo pra MD3. E a Milena dos Leques come. Até que ele é uma Kitana. Milena não, Kitana. Até que ele é uma Kitana, galera, que vai pra cima, que a maioria das Kitanas só anda pra trás, mano. E é o que o Rick já começou a fazer. O famoso zoneamento. Meu Deus, eu tenho uma essa magia do Shang Tsung que leva pra lá. O Shang Tsung tá de brincadeira, viu, mano? Deixa eu ver, os próximos a jogar aqui vai ser o Dalsin, vai ser o Caba Coscoada, qualquer coisa. O Henrique tá aí? Aí se faltar mais alguém, eu coloco o Kevin ou Duda. Consideração a Duda, é lógico. O Kelvin nem vem na minha live, esse canalho. Mal chama, mas qualquer coisa eu ponho ele. Bora, olha, mano. Caramba, ele tá controlando bem o espaço, galera. Mas o Nier tá levando a melhor nessa luta agora, hein? Se o Nier ganhar, é PowerPoint pra ele, galera. PowerPoint pra garantir a vaga aí, ó. No campeonato que vai acontecer na próxima semana, tá, gente? Valeu, massa. Tamo aqui fazendo o maior esforço possível. Nossa, pegou. Ai, ele... Mano do céu, esse grab! Jesus amado, o que, que vai acontecer? O negócio tá emocionante, galera. Meu Deus, ele pulou pra frente. Ah, seu cavalo! Meu Deus, ele é louco! É Tower Point para o Nier, galera! Meu Deus do céu! Ele... Você errou, cara! Que pena! Que pena! Meu Deus do céu, é leque para todo lado, família! Meu Deus do céu, esse lequezinho é roubar. Meu Deus do céu, magia que leva pra launcher. Mano, é uma palhaçada, mas fazer o quê? Nós é de Buna, estamos todos felizes. Muito obrigado, viu? Olha a minha alegria. Ai, que delícia. E tome magia. Tome, Fatal Noir. Ah, não deu? Pensei que ia ficar rolar um Fatal Noir. Meu Deus do céu, D2 cantou e o Nier leva melhor. Muito obrigado por participar também, Rick Programmer. Tamo junto, essa vai ser a primeira de muitas, 2-0. Vamos lá, família. Os dois já saem da sala aí, ó, que vai ficar eu e o Yura Gui. Ó, o Vogue vai jogar, putz, o Vogue vai jogar, mano. O Vogue vai jogar, o Vogue apareceu, canalho. Aí, ó, puta, Yura Gui, você é gostoso demais, cara. Muito obrigado, Nier, jogou bem, mano. Nervosismo eu sei que atrapalha, mano. Usa S4, Rick, ao invés de S1, ô Ghost, seu cavalo. R$35. Salve o Sica, campeonato, tá bom demais. Porra, obrigado, Natsu! Deus abençoe, obrigado. Mano, vai ser o primeiro de muitos, com fé em Deus. Aí, ó, o Yura já tá me ajudando. Calma aí, deixa eu só arrumar aqui os nomes, gente. O Eric tem que sair da sala. Eric, você já sai da sala, pode ir. O Rick, é isso, obrigado. Obrigado, Yura. Ah, o Yura é nosso delício, pô.
Ah, o DC Volg, deixa eu colocar ali o nome dele aqui, ó, na... Aí, ó, o menino tá me ajudando, ficou melhor. Obrigado demais, mano. Valeu pelo carinho aí, gente, viu? Ó, o jogador 1 aqui, ó, se chama... Vai ser o DC Volg, né? DC Volg, calma aí. Só um minuto. DC Volg. DC underline. Eu não sou tão bom de escrever rápido. DC Volg, players, jogador 2 aqui, ó, settings. Vai ser... Oh, tem que ficar aqui no modo... Não... Vai ser... Puta, pera aí, rapaziada, eu já aceito vocês, mano. Mas o que aconteceu aqui? Por que não... deixa eu ver aqui, ó. Mano, mas tá faltando um jogador aqui. Quem é que tem que convidar, mano? Outro jogador é o... É o Dalsin Striker. Ele enviou solicitação pra mim, desculpa. Calma aí, gente. Dalsin Striker. Esse é seu amigo. Calma aí, deixa eu aceitar o Dalsin Striker. O Ateu e o Dalsin Striker já. E aceitar. Cadê o Dalsin Striker, mano? Exibir todos os convites. Galera, quando você estiver na live minha, vocês avisam, mano, aceita eu lá, mano, porque eu vou aceitando a galera da live, tá ligado? Senão fica difícil. Ó, o Rick aqui eu vou aceitar também, ó, o Cauê também. O Diego não lembro quem é, mas qualquer... aqui, ó, esse menino aqui eu lembro também. Vamos lá, vamos lá. Tem que chamar o Dalsin Striker, né? Convidar. Calma aí. Amigos. Ixi, mas cadê o homem aqui? Aqui, ó. Ai, que GG, mano. Aí você manda solicitação, gente, me avisa. Salve, Texugo! Aceito, aceito, pô. Yura, muito obrigado, viu? Se passou alguma coisa. Cadê a... Não, tá tendo campeonato, Odigão. Fica difícil com música. Oi, Dom Delaio. Olá, fica torcendo muito por você e pelas suas lives. Continue com o seu trabalho e com esse ótimo conteúdo. Valeu, que venham muitos e muitos mais torneios. Amém, Dom Delaio. Que Deus abençoe, mano. Beijão. Vamos lá, família. Deixa eu. Ixi, eu esqueci de arrumar ali, pô, o nome. Caracas. É, o Dalsin Striker. Calma aí, Dalsin. Gente, não escolhe ainda não, não escolhe ainda não, não escolhe ainda não. Dá um tempinho aí, dá um tempinho aí, gente. Rapidão, rapidão, rapidão. Jogador 2 aqui, ó. Os caras não querem saber não, os caras querem jogar, mano. Dalsin Striker. Os caras querem saber não, mano. Os caras querem jogar. Não tô escutando nada, não sei de nada, não tô sentindo nada. Tá Dalsin. perdendo a banca, Se ficou meio Diego. errado, vai ficar assim, A minha conta bancária discorda de mano. você. Dalsin Striker. Dalsin Striker. Contagem 2. 0. Pronto. Vamos lá, rapaziada. Johnny Cage já começa chamando no Fly Kick. Ele é o Liu Kang? Agora não sei, meu Deus do céu. Chamou o policial mais corrupto do mundo. Striker é o nome dele. Chamando o D3 ali de Johnny Cage. 2-1. Grab. Veio de novo esse tal polícia. Meu Deus do céu. Dalsin Strike jogando com boneco que eu também detesto no jogo, que é esse Reiko da Shuriken do Naruto. Meu Deus do céu, um soco nas sacoles do homem. Opa, 4-4, né? Se eu não me engano, isso aí. Sei que é plus. Opa, meu Deus do céu. E o Dalsin Strike, beijo. A lona, rapaziada. Rapaziada, quer brigar, mano. Mano, eu tô me divertindo, Álvares. Mano, cabelo tá meio louco, mas tá indo, pai. Obrigado por estar aqui com nós, viu, Álvares? Vai ser rápido hoje, família. O outro que eu acho que vai ser demorado. Mas quando nós faz em duas etapas. Meu Deus do céu, e o Johnny é, mano. Bicho é boxeador, não para, mano. Não para, família. Ainda com o Striker? Striker corrupto, gente. Mano, ele fica tacando granada nos caras no meio da luta, mano. E o Vogue leva a primeira. O Vogue leva a primeira aí, ó. 1-0. 1-0 para o Vogue. 1-0 para o Vogue. Contagem 1 aqui, ó. Contagem 1. Não dá pra ter calma, Álvares do céu. 1-0. Bora lá, família. 1-0 pro homem. Papai chegou. Aí, como filho? O filhão tá aqui, pô. Como você abandona nós desse jeito? Você viu minha parada lá no. Vou até colar o link lá, mano. Colar o Johnny link lá pra Cage, galera. Draco, O sal hoje é Striker, por conta dos caras. Yingfu. Lógico. Não quero nem saber. Eu Acha quero que ver é você briga. Eu passa? quero ver o negócio pegando fogo. Vou te esmagar, seu terreno. Vamos lá, rapaziada. Daqui a pouco eu tô sem voz, mano. Boa Round noite, one. Burgos Velho. Beleza, Fight. José? Vamos lá, rapaziada. Johnny Cage, meu Deus do céu. Ele já abriu a defesa ali. Tomou 1, 2, 4. F1, 2, 4. Meu Deus do céu. Já levou pro canto da tela. Aí é triste. Meu Deus do céu. Chamou no médio. Jogou por baixo com o Striker. Jesus amado. É granada. Meu Deus. Overhead. 4. Meu Deus. 2, 1, 2. Jesus. Bateu embaixo. Bateu na sacola. Meu Deus do céu. E deu um crocão. E o menino foi de base.
É, trouxa, o Shao Kahn não apareceu pra te ajudar, não. Tô falando pro rei. Opa, levou ali F1-2-4. Meu Deus, ele podia ter batido mais, gente. O que aconteceu? Oh, meu Deus! Belo parry, família. O menino começou a reagir agora, galera. Esse... Meu Deus, overhead. Senhor Striker. Bora, família. Meu Deus, o Vogue também não deixa o cara nem respirar. Pensei que o Vogue não ia aparecer. Ele apareceu de último momento. Se faltar alguém na próxima, eu coloco o Caba Coscoada. Depois tem o Kevin. Pensei que ele ia defender essa armadura, mas não. Nossa, mano. Não deu bom, mano. Se ele não tivesse colocado pra cima, tinha pego. E o Vogue leva, galera. 2-0 aí, se classificando para o próximo. Para o campeonato que acontece sábado que vem. Muito obrigado, DC Vogue. Valeu, Dalcin. Já vou colocar aqui na tela pra galera ver, ó. Aqui, ó. Opa, na outra eu não coloquei. Quem ganhou aqui foi o... O Nier, né? Foi 2-0, né? 2-0. Calma aí, rapaziada. Aqui, ó, Chaves. Deixa eu ver aqui. Agora foi 2-0 pro Vogue, né? 2-0 pro Vogue. Muito obrigado os dois aí, tá, galera? Valeu, Dalcin, valeu, Vogue. O Vogue já tá classificado, ó. Vi a pontuação. Agora quem joga é a Eduardo e o José! Meu Deus, esses dois estão ansiosos, hein? Será que eles já estão na sala? Deixa eu ver. O Yura Gui tá me ajudando, esse lindo. Deixa eu ver se eles estão na sala aqui. Deixa eu ver, vamos vir pra cá. Só tá o José. Vou ter que chamar a Duda aqui, calma aí. Duda. Cadê Duda? Duda. Apareça, Duda. Como é o nome dessa menina mesmo? Meu Deus do céu, gente. Vou ligar pra ela se ela não tiver aí. Tá aí, Duda? Vou chamar. Obrigado, Yura. Mano, tá me ajudando pra caramba, você não tem ideia. Obrigado pelo presente também. Sou o próximo, é o próximo, paizão. Calma aí. Cadê a Duda, gente? Aqui, ó, cadê? Tá bom, Duda. Duda, manda seu ID aqui rapidinho. Peraí, mas não é você que vai jogar, Duda? Acho que é... você vai jogar na conta dele? Acho que é melhor você jogar na sua conta, pô. Beleza, vai. Gente, ela vai jogar na conta do namorado dela. Só que eu conheço o boneco que ela joga e eu conheço o boneco que ele joga. Tudo bem pra vocês? Mas você não consegue entrar na sua conta, Duda? Ficaria melhor, pô. Pode pôr. Calma aí, José. Calma aí. Ih, é meio estranho, né, Álvares? Tem que jogar na sua conta, Duda. Loga com a sua conta aí no videogame dele, pô. Qualquer coisa eu chamo os próximos. Espera um pouco. Deixa ela logar lá, rapaziada. Fica estranho, né, mano? Fica estranho. Já aconteceu umas paradas aí na FGC do cara jogar pra namorada e tal. Só que o mano joga com Sub-Zero, tá ligado, Álvares? E ela joga de Milena. E eu conheço o jogo deles. Mas mesmo assim, né, no meio de um camp... Obrigado a compreensão, Duda. É só logar. É rapidinho. Até o próximo, paizão. O Álvaro já não falou. Esse negócio tá estranho. Vamos lá, rapaziada. Vou colocar a bracket aqui, as chaves aqui de novo pra vocês verem, ó. Ó, depois dessa daqui, vai ser o Pedro e o Dark Fê, ó. Faltar alguém? Tem gente aí que quer jogar, né? Tem o Kelvin, também tem o Caba com os quadros. Qualquer coisa eu coloco os dois. É valendo R$150 e R$30, gente. Foi patrocinado pelo Giovanni, eu não mandei o link da live pro homem, mano. Meu Deus do céu, deixa eu mandar aqui, mano. Giovanni. Aí, Giovanni, tá acontecendo o camp aqui, mais de uma hora, eu esqueci de te mandar o link, paizão. Obrigado aí por patrocinar aí, gente. Palmas pro Giovanni, ó, que patrocinou esse campzinho, tá ligado? Não tem mais partida pra quem ganhou hoje? Hoje não, Vogue. Só no camp mesmo. No camp vai ser duas FT3, mano. Vai ter FT3 winners e losers. Eu acredito que você sabe como funciona. Acabou com o quadra? Acaba com os quadra? Ele não tem mais SD, mano. É Rick alguma coisa. É, no próximo vai ser FT3, galera. FT3, winners e losers. Hoje é só classificação. Aí é só FT2. Vogue, muito obrigado. Achei que você não ia colar, ó, Cadelo. Falei, ih, mano, cadê o Vogue, mano? Não, amanhã não, sábado que vem só, mano. Sábado que vem, dá um descanso pra galera.
Não, mas qualquer coisa nós conversa lá no grupo. Se a galera querer que seja amanhã, eu faço amanhã, mano. Fechou, família? Pode chamar a Duda? Duda, como que é seu nome aqui? É igual aí, né? Deixa eu chamar a Duda aqui, gente. Você é minha amiga, né, Duda? Opa, quem seguiu aqui? Deixa eu olhar. Olhar, tem que olhar. Segue nós, galera. Torne-se sub, ajude o canal. Envie seu Pix a partir de R$1. Salve, Alex. Obrigado pelo follow. Eu vou chamar a Duda aqui, gente. Vamos pra tela de jogo. Como que é mesmo? É Eduarda. Aqui, achei a menina. Agora sim, pô. Mais fácil logar. Fala pro Kevin ficar de olho aí, Duda. Qualquer coisa. Vamos lá, rapaziada. FT2 classificatória pro Combat Mix, tá, galera? Combat Mix porque tem homens quanto mulheres, tá? E acredito que vai ter o Combat Mix parte 2, viu, galera? Vamos aquecer. Aê, GG demais. Aí ficou brabo o negócio aqui, galera. Já tá um xingando o outro ali, ó. Um sal do caramba, meu Deus do céu. Cavalo. Que pena. Você errou. Que pena, você errou. Ai, calma aí, gente. Calma aí, eu fiquei falando com vocês, esqueci de mudar os nomes aqui, mas tudo bem. Tudo bem. O pessoal não quer saber, mano. Dane-se o cicatriz. Josetes ali, ó. Se vira, maluco. Se vira. Pera aí, gente. Espera aí no término. Não escolhe não, seus cavalos. Josetes. E... Players. Jogador 2. Settings. Você sabe quem sou eu? Eduarda. Underline. 01. Tadinho. Pode ir, rapaziada. Pode ir. Obrigado, viu, gente? Pode ir. Bora, família, que vamos mais um FT2 aí. Vamos ver quem vai garantir sua vaga, família, para o Combat Mix, que vai acontecer ou amanhã ou sábado que vem. Vamos ver. Cavalo! Não aguento, mala! Deixa eu beber água. Meu Deus do céu, Josetes ali de baraca. Duda, meu Deus do céu, já começou dando uma bolada no meio da cara. Chama o Scorpion, taca foguinho, meu Deus do céu. Outra bolada, joga pro alto, chama o Scorpion. Meu Deus, ela atropou, Jesus amado. Eu tava achando tão lindo isso. E vai o baraca no girocóptero da loucura. Meu Deus do céu, e gira de novo. E beija a lona, Milena. Toma um overhead. Peraí, deixa eu beber uma água. Policial corrupto ali, Striker na área. Meu Deus, chamou de novo. Chamou de danadinho ainda, vocês viram? Danadinho! Meu Deus do céu, quebrou a armadura. Meu Deus! Esse F242 quebra a armadura também, galera. Eu não sabia disso. Aí, gente, o próximo a jogar é o Pedro V e o Dark P. Se não tiver, ó, vou colocar o cabo com os quadra. Obrigado, viu? Vou mandar um zap pra eles. Deixa só. Calma aí. Obrigado, Yura. Meu Deus do céu, eu tô falando que a menina é braba, gente. A Eduarda é braba, ela sim que tá jogando, mano. Não tenho sombra de dúvida. Eu já joguei com ela, conheço. Bruta da bexiga, meu Deus do céu, mano. São muitas emoções, galera. São muitas emoções. Rapaz do céu, ela é doida. Atropelou o homem. GG pros dois aí, muito obrigado por participarem. GG Trem, cheguei! E aí, GG? Duda é muito boa. Ela é, professor. Eu não sei como ela não ganha de mim quando ela joga comigo. Acho que ela deixa eu ganhar, mano. Pode ser. Foi perfect? Não vi, não. Flores Victor? Galera, tá... Texugo Killer ali tá falando que foi Flores Victor, galera. Vai nublar sua mente. Se acontecer diante de você, mate-me. Vamos lá, galerinha. Olá, família. Meu Deus do céu. E ela defende perfeitamente o overhead. Deu uma dropada ali. Chama no poke. Meu Deus, tomou outra bolada. Jesus, o Scorpion chega cuspindo fogo. Dropou. Leva o overhead do Scorpion. Eu também levaria. Vai, mano. Não vem pá, não. Opa, levou o lowzinho. Levou o overhead. Opa, chamou na armadura do Baraquento. O Baraquento. Quando toca, meu Deus, ele dropa. O menino tá nervoso. Meu Deus, é Tower Point para a Duda, conhecida como Eduarda. Meu Deus do céu. Futura pro player do Brasil, das jogadoras femininas. Combate Mix. Aqui tem homem e também tem mulher, galera. Se não tem as manhas, não entra, não. Meu Deus do céu, foi punido porque ficou unsafe e ela dropa o combo.
Cavala! Oh, cavalo! Overhead, overhead duplo. Meu Deus, é em cima, é embaixo. O homem não sabe mais onde ela tá batendo. Chamou na armadura, a Duda aceita. Poke de um lado, poke de outro, meu Deus. Quebrou, também quebraria, gastaria essas três barras sem pensar duas vezes. Pokezinho em cima, embaixo, overhead, meu Deus do céu! E a Duda se classifica, muito obrigado, José, aí também por participar. 2-0, a mulher é braba demais, mano. GG, família. Vamos ver quem vai ser os próximos aqui. Muito obrigado, Yuragi, mais uma vez aí por estar ajudando, tá? Vamos lá, então. Deixa eu mudar a tela aqui. Parabéns, Duda. Parabéns aí os dois. GG. Quem mandou ali um convite, gente? Eu não vi. É alguém que tá na live? O Vogue aqui, ó. Vi, você vai jogar com o Vogue, Duda. Vogue. Opa, novos seguidores aí. Obrigado, Lady Dark. A Lady Dark ia participar. Salve, querida. Tudo bom? O que deu aqui, mano? Só falta ter dado um bug aqui, mano. Deixa eu ver. Josetes e a Duda. Josetes e a Duda. Aqui. Opa, já tava em choque. Para, mano, essa Duda, mano... Essa é braba. Ainda vou fazer uma tatu com ela, pô. É louco, cachoeira. Aí, ó. Aí, ó. Quem já vai jogar nas próximas já vai tá ficando aqui, galera. Depois eu só vou pegar esses nomes e vou fazer outra parada, tá ligado? Isso aqui é só pra marcar hoje. Ó, os próximos é o Pedro B e o Dark Fê, mano. Vocês estão aí na live? Só um minuto, tá, galera? Estão aí na live? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver. Ó, só tá eu e o Uragui na sala, mano. Deixa eu ver aqui uma coisa. O Dark Fê. O Dark Fê tá em off ali. Opa, tudo certo. Vou chamar o Dark Fê aqui, ó. Dark Fê mesmo, né? Calma, deixa que esses aqui eu vou ter que chamar. Os caras não falaram nada. O outro, deixa eu ver. Se não tiver, eu vou chamar. Cadê o Caba com os quadra? Tá aí? Dark Fê. Dark Fê é meu amigo? Esse cavalo não é, mano. Dark Fê. Não é, vou ter que procurar aqui, ó. Cadê? Deixa eu ver aqui. Dark Fê. Tomara que tenha a foto dele, fica mais fácil pra mim. Dark Fê. Dark Fê, deve ser ele mesmo, tá escrito do mesmo jeito? Vou perguntar pra ele. É isso mesmo? Ele tá vendo a live, mas tá quietinho. Acho que ele tem vergonha de falar no chat. Dark Fê, vou chamar aqui. Dark Fê, o outro é o... Dark Fê e o Pedro B, mano. Cadê o Pedro? Putz, gente, depois eu aceito vocês aí, tá bom? É o pessoal que vai participar. Falta eu chamar... Qualquer coisa, cadê o Henrique? Cadê o Henrique? Ó, o Henrique tá ali, ó. Qualquer coisa eu vou chamar você. Eu vou mandar mensagem pra esse mano aqui, ó. Putz, gente, depois eu aceito vocês tudo, tá? Me lembrem na próxima live, qualquer coisa. Pô, mano, eu tô em modo ausente, né? Não. Pô. Pedro B, deixa eu ver se eu acho ele aqui. Se perguntar se ele vai jogar. Se ele não me responder, mano... Ixi, cadê esse mano? Parece que eu perdi o contato dele, mano. Ixi, o Pedro B tá aí, mano? Eu nem vou poder mandar mensagem, porque... Tem uns Pedro aqui, mas não sei qual é qual. Deixa eu ver. Lopes Bernardo. Aqui, ó. Qualquer coisa eu vou chamar você já, Henrique. O quê? Eu não entendi o Silver. Ué? O que que foi, ô Silver Black? Eu não entendi o que que tá acontecendo, gente. Silver Rock? O nick de quem? Desse mano aqui, ó. O Pedro B? Peraí, deixa eu entender aqui, gente. Quem é o Pedro B aí? Quem é o Pedro B? Calma aí, comenta, eu não tô entendendo, mano. O Pedro B não tem como me mandar um zap aqui, não? Não sei se ele tá aí. Ó, o Dark quer ser meu amigo, vou aceitar o Dark já aqui. Eu aceito todo mundo, tá, gente? Ah, é você, o Silver Blackout? Você que é o Pedro B, mano? Caraca, eu não tô entendendo. Calma aí, mano. Salve, bandido. Calma aí, gente. Deixa só o Silver Black falar comigo ali. Deixa só o Silver Black falar comigo. Calma aí. Não comenta ninguém nada, que eu não tô conseguindo entender.
Mano, fica aí, Alex. Se faltar alguém, eu te coloco. Vocês dificultam demais. Vocês podiam botar o nick. É, mano. Fica agora, eu jogo só na semana que vem ou então amanhã, Duda. Vamos ver, depois eu converso no grupo. Moro. E aí, Drinkalas? Meninos, preciso de dorme, estou pobre. Bons jogos aí. Valeu, valeu, Moro. Cadê? Cadê, mano? Quem que é o mano? Senão eu vou chamar o Henrique pra jogar no lugar dele, mano. O cara tá aí ou não? Procura aí Silverhawk. Mas Silverhawk é o Pedro B, né? Só me diz sim ou não. Pô, cara, de novo, que dificuldade cara, de entender, mano. Pô, cara, Silverhawk, caraca, não sabia, pô. Cara. Isso, ah, tá, tá bom, tá bom, tá bom. Então ele tá aqui. Eu vou mudar o nome ali também, mano. Putz, Pedro, você devia ter me passado, eu ainda falei, pô. Silverhawk. Silver... Eu ainda tinha pedido, pô. Aí dei pra todo mundo, mano. Você esqueceu de me mandar. Silver... É 2R. Rock 1998. Vou ter que mudar o nome ali, mano. 1998. Ó, oh, não achei não, mano. Ou eu escrevi errado? Qualquer um pode vir. É, pior que é, mano. Mas o cara não aparece, mano. Deixa eu ver aqui. Você devia ter pego. Não, mas eu pedi a ID de todo mundo. Eu lembro que esse mano disse que... Deixa eu ver se ele não me respondeu aqui. Silverhawk. Ou eu. Pedro B. Como tá escrito... Pera aí. Ah, mano. Mano, se não tem um, vai outro. Mas eu não tô te achando aqui, mano. A Chacuca quer ser seu amigo. Mano, você não quer mandar uma solicitação de amizade pra mim, não? Pera aí, eu acho que é porque eu coloquei... Ah, eu coloquei o S maiúsculo. Pode ser isso. O que aconteceu aqui, mano? Ó, deu até... Entrou até na luta ali, mano. O que que... Droga, hein, mano? Ah, não apareceu nenhum Silverhawk aqui, não, mano. E eu escrevi certinho. É, só se eu esqueci, mano. Não lembro. Mas tudo bem, mano. É o próximo, paizão. Tá na luta? Nossa, tô viajando, tô falando, mano. Deixa eu só colocar o nome de vocês aqui, ó. Rapidão. Rapaz do céu, mano. Dark Fê. Pode ir jogando, rapaziada. Quer saber, mano? Eu vou tirar esse placar. Eu vou deixar esse placar pro dia do campeonato. Vai ficar mais fácil pra mim, tá, galera? Eu vou tirar o placar, porque, mano, tá me dando mó dor de cabeça isso aqui já, mano. Pode ir, rapaziada. Eu vou tirar o placar ali de cima. Deixa esse placar pra quando tiver alguém aqui comigo, tá ligado? Vamos lá, nós. Todo mundo tá vendo a live. Mano, o bagulho deixa a gente doido, Liro. Vocês dão risada, mano. Eu sozinho aqui, mano. Eu não sou real. É tudo coisa da sua cabeça. Ó, os próximos a jogarem... Cadê, ó? Silverhawk. Eu já vou colocar aqui, mano. Já vou... Enquanto vocês vão ver na luta, eu já vou editar aqui, rapaziada. Participantes, Pedro B. Cadê o Pedro B? Aqui, ó. Dois Raiden da Noia. Será que vai ter muita célula aí, rapaziada? Ele escreveu com dois R aquela hora. Pensa no Rio. Silverhawk. Olha o bot. Bora lá, galera. Boa sorte aos dois aí. Dark Face e Silverhawk, rapaziada. Conhecido como Pedro Bolas. Ô, oh, Pedro Bolas. Lady Dark, salve, lindona. Tudo bom, querida? Obrigado por aparecer aí no campeonato, viu? Quero ver você qualquer dia aqui também. Bora, galera, bora. E a célula vai cantando e o Kano Ball também, família. Chamou no low ali. Opa, greve negado. Superman, faquinha do Kano, meu Deus do céu, não chamou na célula, ficou negativo, mas só foi punido com o pouco, levou o overhead. Popzinho contestando ali, ó. Ixi, começou a voação do Raiden, meu Deus do céu, e o Silverhawk leva a primeira. Só arrumar uma coisa aqui, gente. Me desculpa, eu tô ficando sem voz já, já só tenho 1h20 de live, mano. Tô lascado. Olha os voadores aqui, ó. Tá mais bonito. Galera, quem quiser ligar seu Pix aí, ó, a partir de R$1, tá?
de um real, você pode estar ajudando o canal, tá, família? Seu nome vai ficar aparecendo lá em cima, vai aparecer na tela. Vamos lá, família. Meu Deus do céu, usou ali o raio do Raiden, que é um monte aéreo. Aparentemente, os dois estão meio nervosos. Mas o Silverhawk tá saindo na melhor, rapaziada. Ó, os próximos a jogarem, mano, vai ser o Manowar e o Luke Wander. Estão aí? Manowar e Luke Wander. Bora, Bernardo. Joga na sujeira. Quem é o Bernardo? O Álvares. É o Silverhawk ou é o Dark Fae? Cadê o Deoncelo? Os caras estão com vergonha, o Duda. É o Silverhawk? O nome dele é Pedro mesmo, Álvares? Ou ele tá me enganando? Pedro Bolas? Pedro Bom? Gente, eu vou ter que pegar água ali, mano. Já acabou minha água. Boa. Obrigado pela presença, viu, Lady? Obrigado pela presença de todos, família. Yes, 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 yes. Né, sem vergonha. Na próxima eu vou ver se as ideias estão tudo certinho. Eu vou reconferir com todo mundo, mano. Tem um Cela, não fica com vergonha não, gente. Pode chamar, pô. O Dark Fae trocou ali pro Johnny Cage. Sundou. Eu notei que você tava de olho na Mano, deixa eu ver aqui. Tem que chamar pra sala o... Manowar, o Manowar tá aí, mano? Fala pra ele enviar uma solicitação de amizade pra mim. Meu celular tá descarregando, droga. Vamos lá, família. Mano, o bagulho é mais cansativo que jogar com a Ellie, mano. Você tá doido, mano. Luke Wander. Ó, Luke Wander já enviou uma solicitação aqui, já vou aceitar, Luke. Luke Wander, ó, se o Manowar tiver aí também, enviou uma solicitação, galera. Pouco do Dorian Cage, D4 ali, F3-4 do Raiden, meu Deus, ele soltou a defesa. Essa punição vai levar ele pro saco, já era. Já era. Galera, então é só mandar o Poké Célula, mas os caras estão com vergonha. Manowar, tô aqui na sala. Ah, valeu, Manowar. Aí sim, mano. Cadê o Luke Wander? Vou chamar o Luke Wander já. O Silverhawk ganhou a primeira, né? Powerpoint pra ele. Tirei o placar, galera, que tá sem... Mano, tá osso pra mim ficar marcando, galera. Opa! Hagabug Game! Salve, Gabitos! Até você apareceu, Cadelo! Ai! Wake up Frost, ah não. Wake up Frost. É, mano, pega Frost, mano. Nem eu vi essa, mano. Foi mal, mano. Se o Mustang não fala ali, ó. Pô, Silverhawk garantiu seu lugar. Muito obrigado, Dark Fae. Gente, eu já vou aqui, ó. Já vou mexer nas chaves, galera. Chaves aqui, ó. Silverhawk e o Pedro B, né? Se ele tiver me enganado, um dia eu vou descobrir essa canalice. Mas, porque o Henrique já tava na fila esperando, né? Silverhawk levou. Luke Wander foi de base, infelizmente. Já tá tudo certinho ali. Vamos voltar aqui, gente. Os dois que perdeu, já sai da sala, por favor. Vão embora, caramba. Brincadeira. Os dois que jogou. Por favor, aí, gente, pra já ir liberando espaço. Silverhawk agora é o mano... Dark Fae precisa sair pra... Minho, Manowar e o Luke Wander. É isso aí. Obrigado, mano. Valeu, Dark. Mais sorte na próxima, mano. Lá ele! Valeu, GG. E aí, Gato Polar Games? Ah, você era o Gato Polar, pai? Ô, Dark, pô, podia ter batido mais, pô. Rapaziada, já tá pronto ali. Deixa eu ver. O que aconteceu aqui? Falta um. O que é que tá faltando? O Manowar tá na sala. Preciso chamar o Luke Wander. Luke Wander enviou uma solicitação pra mim. Eu sou um cavalo, mano. Se o Yuron tivesse me ajudando, ia ser pior ainda, mano. Luke Wander. Deixa eu aqui chamar nos amigos agora. Luke Wander, Luke Wander, Luke Wander, Luke Wander. Tomara que apareça, que às vezes não aparece, não. Yura aqui já tá... Aqui, Luke Wander. Aí é GG, família. Yura, mano, valeu mesmo, molecote. GG trem. Cavalo! Cavalo. Gente, esperem um minutinho aí, deixa eu tirar uma água. Johnny Cage.
Kenshi. Kenshi. Malanderline Kizatsutai mandou um real. Eu quero ver sangue nessas lutas. Opa, é o Pix que eu vi. Peraí, vou repetir. Pode escolher aí, galera. Vamos que vamos. Boa sorte aos dois. Manowar e Luke Wander. Manowar, se eu não me engano, é da DK, né? Mano, desculpa não poder colocar os nomes ali, mano. Quem mandou o Pix? Malakisatsutai. Obrigado pelo Pix. Vou repetir aqui, ó. Valeu, Mala. Obrigado, mano. Vixe, Kenshi e Johnny Cage. Os dois top tier. Pra mim, o Kenshi é o top 1, Johnny Cage. Vamos continuar. Dois ou você ficar terceiro, não sei, velho. Que isso? Que isso, meu filho? Que isso? Obrigado, mano. Vamos lá, rapaziada. É Johnny Cage versus Kenshi. Quem é o mais carregado na opinião de vocês? Deixa aí o seu comentário. Chamou no F2. Ele quer chamar a Frostzinha. Meu Deus do céu. Fez um back, um back dash, um traz dois e chamou a Frost. O menino já três barras, já quebrou. Um levou no Shoryuken, não tinha barra pra continuar. Chamou no Kano Ball. Usou o plus, agarrou. Opa, olha, o F2 não pegou, mas o grab pra trás pegou. Johnny Cage, estilo uma estrela de Rollywood. É isso que ele é, bicho, né? Tome um overhead. Overhead dos espíritos, dos fantasminha camarada. Ficou negativo esse cavalo. Aí o Johnny levou, rapaziada. 1-0 para o Manowar da Dream Killers. Round 2, fight. Fazer o combo com hype, eu não gosto de fazer esse combo com hype não, Mustang. É arriscado ficar carregando a estrelinha, eu prefiro só ir jogando mesmo na pressão e já era. Eu treinei isso aí só no começo do jogo, depois eu abandonei, eu vi que eu tava perdendo por causa disso. Boa, garoto. Pressão do Johnny Cage ali no fundo, chamou no, na string do overhead, mas o menino tá esperto. Defendeu certinho, F2, grab. E o Johnny Cage beija a lona. Mano, eu tomo tanto grab em luta que... Nossa, chamou na farofa da Frost. Homem, eu tô overhead. O Johnny Cage gosta de levar o Johnny Cage do baixo do... Do baixo traz dois. Ficou unsafe, meu filho. Ficou unsafe, aí vai mamar. Morreu. Morreu. 1-0 para o Manowar, rapaziada. Tem mais uma ficha, hein, papai? Tem mais uma ficha. É, se fazer a Frost sem confirmar, que nem o Forfun falou ali, é poço, mano. Cara de Johnny embaçado. Joga bem, hein, Manowar? Joga bem. Do time Dream Killers, né, Manowar? Time Dream Killers, é isso mesmo. Deixa eu só confirmar que isso é isso mesmo. Manowar. É, DK, da Dream Killers dele. Dream Killers. Bora, Manowar. O Vitor Recife ali também, ó, torcendo pelo parceiro Johnny dele da Dream Killers. Ó, os próximos a jogar, galera, vai ser o Phoenix. Fazer a entrega isso, da Centur. Vamos pensar outra coisa. Phoenix 83 e o Ratão é MacBlock. O Ratão sei que tá por aí. E o Phoenix? Já vou mandar mensagem pra ele aqui, meu. Olha o Kang, outro boneco carregadinho do jogo, gente. Não adianta falar que não é, que é assim. E aí, pai, você vai ser o próximo já, mano. Vai participar? Ó, falei que o Josué é o Josué. Moraes, ele tinha confirmado que ia participar sim, mano. Cadê o... Não sei se o abençoado, o Yura ali, conseguiu chamar. Já era. Aí não sobrevive não, papai. Boa, boa. Menino ali tentando se recuperar ali, ó. Leva o primeiro round, o Luke Ender ali em cima do Manowar, rapaziada. Boa. Meu Deus, esse Camel aí, eu não sei jogar com ela e apanho pra ela bastante, rapaziada. Pra chamar Leon aí. Eu nunca vejo quando é a Milena e leva o overhead. Os dois com medo de agora. Aí, ó, overhead, ó. Eu também levo todos. Eu já levei daqui, família. Não se preocupe.
Deus do Fogo versus ator de Hollywood. Puta, quer zonear mesmo. Poucas ideias. E ele vai, o cavalo ainda pega e chama o Kano no raiozinho. Era mais fácil o Kano Ball, mas faz parte. Quem não ferrou que atira o primeiro tijolo. Cavalo. Oh, desculpa. Boa, pegando a armadura do Liu Kang, saiu girando que nem um maluco. Pegou na Shuriken do Naruto, meu Deus, e ele leva a luta, é 1-1, família. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, quem vai se garantir agora? Já convidei os dois outros, falta só entrar na RDP. Putz, Yura, obrigado, mano. Gente, uma salva de palmas aí pro Yura, mano. Mano, o Yura tá dando maior força, mano. Vocês não têm ideia, mano. Gente, eu só tenho que encher minha garrafa d'água aqui, mano. Só um minuto. Scorpion, Liu Kang, Chameleon, Striker, Ying Fortress. Ainda teremos contato com outras linhas do tempo. Por isso permanecemos vigilantes, Kuai Liang. Round 1, fight! Vai chegando e o Liu Kang já vai jogando o homem ali pra cima pro alto, chamando a voadora do dragão, meu Deus do céu, chamou a Milena. Meu Deus do céu, ele é louco, gente, me desculpa ficar saindo assim, a gente é sozinho, sabe, não tem um apoio assim, sabe, é bem difícil. Só o Yura aí que tá me ajudando, muito obrigado, tá, galera, pela compreensão. Ah, você não compreende? Vai a merda, então, obrigado, viu, Deus abençoe, tô brincando, gente. Vamos lá, chamou na cordinha, jogou uma magia, ó, trocou de boneco também, trocou do Johnny para o Scorpion, mano, o Aura ali. Meu Deus do céu, eu tomo esse chute até umas horas também, eu não aguento mais, só de ver, eu já tomei daqui. Ixi, esse jogo do Scorpion, mano, com o Striker, é de doer o coração. É Tower Punch para o Manowar, rapaziada. Round 2, fight. Irei, Henrique, tá dando muito trabalho, mano. Eu tô sozinho aqui, tá dando mó trampo. Eu vou ver se eu arrumo alguém pra me ajudar no dia do camp. Tomei todas do GG, você é louco? Ô Trenzudo. Tamo no Dragonets. Vai chegar pra vitória, vai se aproximando do Monoar, hein, rapaziada. Tô só mostrando a chave, ô Henrique. A próxima nós dá um jeito aí de fazer melhor, mano. Rapaz, falta pouco pro Manowar garantir a vitória dele, mas nada está acabado também pro Luke Langer não, viu, rapaziada? Aí deu ruim. Manowar aí é o campeão da noite aí, ó. Garantiu sua vitória, rapaziada. Parabéns aí, ó. Já vou virar aqui com as chaves aqui, ó. Manowar, 2-1, né? Manowar. Da DK, um DK aí, ó. Se garantiu aí, ó. 2-1. Vai jogar contra o Silverhawk, ou amanhã ou semana que vem, vamos ver isso aí. Agora é o Penny, vou chamar de Penny e o Ratão Memek. Cadê o Ratão? Tá aí? Deixa eu ver se os caras estão na sala já. Manowar, nenhum dos dois tá na sala, mano. Deixa eu ver aqui o... Vou mandar uma mensagem. Deixa eu ver, vamos chamar. Você disse que chamou, né, Yura? Deixa eu ver aqui, eu vou tentar chamar os caras de novo aqui. Ver se dá certo aqui. Deixa eu ver... A pronúncia é Fênix, aí ele tá na sala. Mano, vou te mandar convite agora, parça. Yoshi, calma aí. Se fosse você que ia jogar, eu já aceitava agora, calma aí. Vou escrever ali. É o número 1. Algo me confunde. 1083. XM83. O Gabriel mandou a solicitação. Ele já é meu amigo, cara. Eu sou amigo das pessoas e nem sei, mano. Calma aí, agora tem que chamar. Quem é o outro? É o Ratão.
Cadê o ratão? O ratão tá por aí, mano? O ratão tá aí, não acredito nisso. O ratão aqui. O Yura Guides tinha chamado? Ela não brotou, mano? Memec. Olha ali, ó. Achei. Já tá na sala. Ah, foi chamado, mas não... Ah, não, ele já tá ali, pô. Falta só o outro entrar. Desculpa, gente. Tô perdido. Tô moscando, ratão. Tô moscando, mano. O bagulho deixa a cabeça da gente a milhão, mano. Próxima vez eu vou precisar de alguém pra me ajudar, mano. Pegar algum outro streamer aí, qualquer coisa, combinar. Mandou errado? Vou te aceitar aqui, mano. Você não mandou a solicitação? Quem mais tá aí na live que enviou a solicitação enquanto o mano não chega? Não, não posso convidar pro grupo. Ah, foi isso que foi errado. Cadê o Fioshi? Fioshi tá na live? Eu aceito a galera que é da live, tá ligado? Porque senão fica muito amigo, aí atrapalha. Eu, o Recife, tá no mesmo time. Troca a chave. Não, mas por que, ô Falouti? Dá nada. Dá nada. Mas eu vou trocar com quem? Não sei se alguém quer trocar. Só se você alguém quiser. Cadê o mano que eu enviei agora aqui pra ele jogar, mano? Não chegou o convite? Mano, você tem como enviar uma solicitação de amizade pra mim? Fica mais fácil. Deixa eu ver aqui. Eu enviei o convite pro mano, ele tá dizendo que não chegou, pô. Vou tentar aqui de novo. Aqui, ó. Vou perguntar pra ele se é esse aqui mesmo. Ele é o quê? Esse aqui mesmo, mano. Pode ser esse aqui. Mandei de novo. Vou pegar uma ping e já volto. Sério? Solicitação enviada. Mano, é outro? Convidar para o jogo aí, ó. Pronto. Só vai dar certo. Só falta dar erro porque eu tinha enviado já. Tomo duas por dia, relaxa. Você é louco, eu não tomo não. Eu já, nossa, época, teve a época de eu ser maluco, mas... Não podia dar mais não, o Sica tá veinho, tô tiozinho já, não aguento mais nada, mano. Por Deus, mano. Tomar um é capaz de eu ficar uma semana bêbado, gente. Uma semana, sem zoeira. Isso, o mano não conseguia entrar, lascou. Aí pode ser alguma coisa de... Como é que se chama? Tipo, alguém que tá na sala que não tá batendo a internet com ele. Ah, aí tá explicado. Mas é isso. É... Você enviou a solicitação, tá conseguindo entrar aí? Eu vi que você ainda não entrou na sala. O bagulho tá doido aqui, João. Eu estou aqui. O próximo é você, Gabriel. O Gabriel e o Bakerzinho. Será que o Bakerzinho tá aí? Acho que ele nem me respondeu. Ô, Caba, qualquer coisa vai ser você, mano. Bakerzinho. Aqui, ó, ele respondeu sim. Putz, Bakerzinho, que pena, hein, mano. O jogo dele tá dando um erro de conexão. Qualquer coisa, eu vou colocar outro mano aqui no seu lugar, então, fechou? Cadê o Caba? E alta sala, ratão? Então vou fechar aqui, vai. Sair da sala e fazer de novo, mano? Esse não dá problema de Nath, não? Ó, o ratão já saiu. Sai também, Yura. Vou criar outra aqui. Vou chamar o... Aqui, qualquer coisa, você vai ser o próximo, Henrique. Fica aí. É, ranqueada privada aqui. Vou chamar primeiro o Yura, né? Fica mais fácil. Eu fico em AFK. O Yura tá me ajudando. Ô, Yura, vai chamando o ratão aí, qualquer coisa. E eu chamo o outro mano que acabou de... Aliás, ele vai ter que enviar a solicitação, eu acho. Mano, me envia uma solicitação de amizade aí pra ficar mais fácil. Ixi, o mano tá falando que não consegue se conectar. Qualquer coisa vai ser você, hein, Henrique. Ó, vamos tentar mais uma vez. Se não der, eu vou chamar outro mano. É, você consegue enviar uma solicitação de amizade pra mim, mano? Cadê? Ele tinha... Deixa eu ver aqui, gente.
É... Ah, ali, ó, o jeito que escreve, mano. Calma aí, eu vou tentar chamar ele, tirar uma foto aqui. Esqueci como é que escreve. Ó, vou te chamar aqui, peraí. Peraí, agora... Enix... Enix, sei lá como é que fala. P maiúsculo. XM83. X... M... 83. Ah, mas mostrou a mesma foto, pô. Não entendi, mano. Dele mostra outra coisa, pô. Calma aí, gente. Desculpa, mano. Até me perdi aqui. Eu tô achando estranho isso aqui. Deixa eu chamar ele aqui. Se ele não conseguir, eu vou colocar o Henrique no lugar dele. Do pedaço, rei eterno. Cadê a sua... Mas eu não tô mais na sala. Como é que ele... Convidar para o jogo? Algo deu errado e seu convite não foi enviado. Não dá, mano. Não dá pra chamar ele. Não sei porquê, mano. É, eu tô vendo aqui, mas, mano, eu tô falando pra você, enviou a solicitação. Ah, não. Tá... Ah, você tá on? Vai conseguir jogar? Beleza, beleza. Tô com outro mano aqui. Então, mano, mas eu tô, você tá mandando, você tá pedindo solicitação pra entrar no jogo. Eu não tô conseguindo aceitar, mano, porque eu não tô na sala. Calma aí, deixa eu chamar o ratão, depois você envia. Vou chamar o ratão aqui, fica mais fácil. Cadê o ratão? Não é amigo meu já aqui, né? Tanta gente que às vezes eu nem sei quem é amigo e quem não é, mano. Aí, ó, já não achei o ratão aqui, puta merda, viu, mano? Culpa demora, viu, gente? Ó, o ratão. Eu vou chamar o Yura também. Lucas e Yura aqui. Aqui, ó. Pera aí, que nós tá entrando na sala. Você tinha que ter enviado uma solicitação de amizade. Fica mais fácil, tá ligado? Pra me chamar. Calma aí, Alex. Fica na fila aí. Qualquer coisa eu chamo você. Tem duas pessoas na sua frente. Ó, o ratão já aceitou ali, ó. Ele tá doido pra jogar. R$50 o segundo lugar e 30 o terceiro. 100 o primeiro lugar, 50 o segundo e 30 o terceiro, galera. Hoje é só classificatória. Ou amanhã ou sábado que vem. Aí vai ser o camp de verdade. Se sobrar vaga, porque já tem um pessoal que se inscreveu, Alex. Mas vai ter mais, logo mais, mano. Falta o mano, só falta ele. Não consegui, eu vou chamar o Henrique. O Henrique vai substituir ele. Ah, fechou, mano. Fechou, foi mal. Outro... Não, essa daqui... É, acho que aí ele é chato, hein, mano. Com aquele boneco dele, mano. Ah, mas parece que esse mano aqui, ele não enviou uma solicitação de amizade, pô. Tô falando pro mano enviar uma solicitação de amizade, mano. Amizade, mano. Envia aí. Envia aí. Cicatriz Games. Cicatriz Games. Ó, o bagulho já até foi ali, ó. Ai, caralho, eu fiquei no... Ai, que merda do caramba, viu, mano? Esqueci de colocar em... Bosta, eu esqueci de ficar em AFK. Não consegui aqui a tempo ainda. O Yura pode entrar de novo, mano. Então, eu tô falando pro mano, se ele não enviar a solicitação de amizade, eu vou ter que colocar outro no lugar dele, porque eu tô falando, enviou a solicitação de amizade, o mano não envia, mano. Deixa eu ver, ó. Ele não tá aqui, ó. Quer ver, ó? Tem um monte de solicitação aqui. Ixi, mano, cadê os outros? Ah, mano, tem um monte aqui.
Aquele aqui, ó. Vou. Mano, ele não sabe enviar uma solicitação de amizade, mano. São nossos favoritos. Aí do grupo. Cadê aqui, mano? Acho que é aqui, né? Não, que parte o caramba. Mano, eu não consigo achar esse cara e não consigo enviar a solicitação pra ele. Porque quando eu vou ver, aparece outra pessoa, mano. Aí fudeu, então. Exibir perfil, deixa eu ver. Parece que não dá pra adicionar ele. Ser amigo de confiança. Pode ser, vai. Pronto, pronto. Vocês são amigos de confiança. Pronto. Bebi perfil. Aí, ó. Como é que eu faço agora pra convidar? Josué Luz. Aê, pô. Aê, caramba! Se livrou, Henrique. Aleluias! Cadê o Yura? Deixa eu chamar meu amigo Yura aqui. O Yura já tá aqui. Será que o Yura conseguiu ficar no AFK também? Vai conseguido qualquer coisa só. Essa foi difícil, hein, mano? Pelo amor de Deus, Henrique. Cadê? Agora só falta o homem não entrar. Aí ferrou. Aí vai ser você, Henrique. Senão a live vai durar, vai ficar eternamente, mano. Deixa eu ver. Ainda tem uma... Deixa eu ver aqui, ó. Tem uma galerinha pra jogar ainda. Deixa eu ver, ó. Uma, duas. Cinco? É, eu acho que daqui a pouco nós já acaba. Vai ter duas. Vou aceitar o Oka aqui, que eu sei que ele vai participar do... Cadê o mano? E aí, mano? O que tá acontecendo aí? Tá dando erro? Caramba, agora ele tá enviando solicitação. Será que ele não tá fazendo alguma coisa errada? Vixe, a Nath dele não tá batendo. Mas o Ratão falou que não tem essa aqui. O Ratão falou que não tem bagulho de Nath aqui no PS5. Eu não sei, porque eu nunca fiquei jogando RDP. Ele não conseguia entrar, lascou aí. Felizmente. Se me bater com a coisa, vai ser o Rick aí, ó. Não tem Nath aí, ó, tá vendo? Eu nem sei o que é rollback, mano. Nem sei. Ou é a Nath dele que é fechada, ô Ratão. Tem esse bagulho também, né? Se a Nath dele for fechada, é difícil jogar jogo online. Tá com medo do rato. Mano, o Ratão dá trabalho mesmo, mano. Olha, ele joga com aquele boneco que ele... Não sei se ele vai estar jogando de Reiko, né? Mas se for... Eu joguei com ele, eu fiquei num saldo caramba, mano. Acho que eu já joguei umas duas vezes, mano, na KL. Estrelinha, D4, grab. Estrelinha, D4, grab. Ih, mano. Cara, o mano não me responde. Deixa eu ligar pra ele, mano. Senão, se não tá conseguindo, já era, mano. Eu não posso ficar aqui a noite toda esperando. Vou falar com ele aqui. O rei que é legal, mas, mano, enfrentar que é chato. Não tá dando? Consegue entrar, infelizmente. Vou ter que colocar outro. Ixi, ele tá dizendo que não aparece sala pra ele. Vou enviar o último convite pra você, mano. É José o quê? Aqui, ó. José Luz, ó. Convite enviado. Vou mostrar pra ele onde ele vai. Vai aqui no sino, ó. Vai aparecer. Acho que não sei se é ele que não manja. Não sei o que tá acontecendo. Ele não ouve meus áudios, mano. Aperta.
A solicitação enviada, pô. Aí não vai dar mesmo nunca, mano. Não tá chegando é porque ele colocou pra não aparecer as notificações, né, rapaziada? Acho que é isso. O Bakerzinho acho que não vai jogar, Yura. Qualquer coisa vai ser o Henrique. O Henrique é amigo meu, já fica fácil de chamar. Ele disse pra mim que tá com problema lá e não vai conseguir jogar. Putz, mano. Pior que é foda esses bagulho, ó. Vou mostrar pra ele aqui como é que faz, ó. Ele não sabe ou não tá dando. Ó, você clica no botão PS, ó, vai aparecer isso aqui. Você vem aqui, ó, notificações. Ó. Não aparecer aí, infelizmente. Ó. A sua aparece aqui, ó, mas eu te convido e você não vem, tá ligado? Ó lá, convite enviado, ó. Tem que chegar aí. Tentar a última vez aqui, galera. Se não dá, eu vou colocar o Henrique no lugar do mano. Foda, né, rapaziada? Ai, ai. Ele faz, vai, meu filho. Se comunica comigo, mano. Ixi, mano, então, infelizmente, vou ter que colocar outro. Henrique, eu vou te chamar, mano. Infelizmente, mano. Infelizmente, não dá pra... Como tá seu nome aqui, Henrique? Tá Henrique mesmo? Ou é Henrique? Até entrou ali de novo, mano. Cadê? Como tá o seu nome aqui, Rick? Cadê o Henrique? Ô, Henrique! Agora é o Henrique que não fala comigo, meu Deus do céu. Acaba, Henrique acaba, Rick acaba. Rick. Já tá aqui? Aonde? Ave Maria do céu, tô falando que eu tô ficando doido, mano. Bora, rapaziada. Foi mal aí, mano. Nossa, eu tô, mano. Striker. Felizmente, mano, vou mudar o nome aqui, ó, enquanto a galera vai jogando. Seria o... The Gateway. Você gosta mesmo de ser soldado, não gosta? Toda refeição é um banquete. Toda formação é um desfile. Não vou, posso ficar esperando. Pô, desculpa aí, irmão. Não posso ficar esperando não, mano. Tá ligado? Tem várias pessoas ainda pra jogar. Tive que colocar outro, mas depois eu testo aí com você. Tá na próxima aí, eu vou tentar te colocar. Olha lá o ratão com esse boneco, mano. Meu Deus do céu. Peraí, gente. Já atualizei aqui, tá, Henrique? Bora lá, rapaziada! Atão Memec Brota versus Henrique Henrique Caba. Caba, caba, caba. Vamos lá, rapaziada. E chama no F2 do Kenshi. A movimentação é ótima. Meu Deus do céu. Sabe aquele médio que pega lá no Paraguai, rapaziada? Pois é. É o médio do rei com família. Atão joga, mano. Desde o MK11 ele perturba a minha vida. Ó, mano, esses... Lãs aí, mano. Oh, obrigado aí. Quem foi? Senhor SH o quê? Que mandou os bits? Não tá aparecendo pra mim por quê? Obrigado pelo presente, mano. Aqui, ó. Ah, é o HGB, mano. 100 bits. Quanto tempo, HGB? Pô, filho, gente, logo mais eu faço outro campo, hein, mano. Depois que eu... Esse aqui é só classificação.
Olha lá, esse boneco, a pressão desse Reiko, gente, só pelo que por Deus, mano. E o Ratão sabe jogar com ele. Manda bem pra caramba, mano. 1-0 pro Ratão já, gente. Ah, mano, eu vou tentar colocar... Não, o placar eu não vou colocar, gente. Vai me dar muito trabalho. Esqueci, mano. Eu tô perdido aqui, mano, organizando esse campeonato. Eu tô quase ficando doido da HGB. Eu fiquei, senhor... Eu fiquei, HGB, pô. Ah, você some, pô. Abandona os streamers pobres, mano. GG aí pro Ratão aí, ó. 1-0. Oxe, pensei que o Henrique ia quitar o bagulho. Oi, mal, e aí, como você tá, mano? Suave? E aí, Hades? Vamos lá, família. Ó, mudou pro General Shao. Mas essas granadas do Striker, rapaziada, com a Shuriken do Naruto pro Reiko, pegou emprestado. Mano, é de dar dor de cabeça, rapaziada. Vamos lá, família. Boa sorte aos dois aí. Campo tá da hora. Obrigado, mano. Vamos lá. Já chamou o Kung Lauro do Chapéu Noias. E a movimentação dos meninos é boa, mas as granadas do Striker é só por Deus. Esse policial corrupto tá terrível. O Reiko leva pro chão, esmaga na pancada. E o policial corrupto taca a granada de novo. Não sei como ali, mas usou o teleporte do Shao Kahn. Up block, meu Deus do céu. Chamou no Breaker. Mano, eu acho que é um Stand 4, isso aí. Nem sei que golpe é esse aí do Reiko, mas eu sei que é chato. 2-2, chapelão. Granada do policial corrupto. Meu Deus, esse policial não tem jeito, mano. Mano, que loucura é essa que fizeram com Mortal Kombat? Colocar esse Striker jogando granada. Olha, mano. Não dá, mano. Jesus amado, mano. Mano do céu, eu tô tomando tudo daqui, família. Olha isso. E ele ainda fica usando o Pepper. Purgado esse moleque, gente. Exatamente. Aí, ó, tô falando, mano. Nizer, tá louco? O bagulho tá louco, mano. Você é louco, cachoeira? Para, papai. Overhead, toma ali uma armadurinha do Shao Kahn. Toma mais um pouquinho. Meu Deus, é intancável essas granadas, família. Quem tá tomando tudo aí? Eu tô tomando tudo. Olá, japonesco! Hoje é louco campeonato, irmão. Ratão é nóia de tão bom. Ele é bom, mano. Ele é bom, mano. Mas esse boneco é forte pra caramba. Que o HGB? E ainda com o Striker? Meu Deus do céu, mano. Só Deus pra ter misericórdia, mano. Já levou, mano. 2-0 pro Ratão. GG aí pros dois aí, mano. Obrigado aí, Henrique, por dar essa força aí, mano. Foi mal aí. Você foi cair logo pro Ratones, mano. Rapaziada, eu vou arrumar aqui já o... GGzão. Valeu, Ratão. Obrigado, Henrique. Rapaziada, aqui as chaves, ó. É, obrigado, Yura, mais uma vez aí por estar ajudando. Eu também já teria... Eu também perderia, viu, mano? O Gabriel aqui enviou uma solicitação pra entrar. É a vez dele, né? Acho que é. Deixa eu ver. Convidar para o jogo. Henrique Caba, 0 aqui, ó. 2. Valeu, Ratão. Já tá classificado, hein, mano? Ratão Memec aqui, ó. Já vai ser o Gabriel. Putz, mano, cadê? Quem queria jogar era... Cadê a Duda? A Duda falou que o donzelo dela... Que... Donzelo não. O menino queria jogar. Cadê a Duda? Duda. Eduarda. E aí, Duda tá aí? Duda? Ah, chama aí o Kevin, mano. Como é o nome dele mesmo? Você disse que ele ia participar, né? Eu esqueci como é a ID dele. Manda aí pra mim. É com K mesmo? Escreve aí. Kevin Silva GTA. Obrigado aí, galera. Aqui, ó. Aí, rapaziada, já tá os dois. Obrigado, Yuragi. Yuragi aí tá dando maior força. Toda a galera, obrigado aí a todos. Vou no banheiro. Melina, Sub-Zero, Sonya Blade, Scorpion,
the gateway. Que jeito, galera. A única pessoa que ainda tá me dando ajuda aqui é o Yura. Olha o Big aí, o bagulho tá louco. O que foi, Big? Que tá bravo aí? Round one. Fight. Esse Sub-Zero é chato, hein? Vai, Gabrielzinho, quero ver o Gabriel jogando. Ô, meu filho. Aí deu ruim, né? Jogou a bolada na defesa. Ele é bom de Sub-Zero. O Kevin é bom, mano. Rapaziada, valendo 100 reais o primeiro lugar, 50 o segundo e terceiro 30 reais, tá, família? Hoje é só classificatória, hoje não tem premiação, aqui é só pra garantir vaga, viu, família? Olá, rapaziada, chama no D3 Sub-Zero, clone, 2 overhead, 1, 2 e 1 ar, F1, 2 slide, dá pra fazer maior, eu acho, esse combo aí, hein, rapaziada? Cadê os experts no jogo? Ó, oh, chamou no, na stringzinha ali da minha. Meu Deus do céu! Eu fiquei uma raiva no dia que eu tô perdido desse jeito, mano. Tomei esse golpe no final, soltei a defesa, mano. Pensei que era só a magia. Fui de base. Boa, garoto. Mal que é, os meninos estão indo bem, mano. Não vi ninguém jogando mal até agora, mano. Só vi um ser mais apelão que o outro. E aí, Everton? Mula velha, presta atenção. Mano, é muita mensagem, Everton. Muita mensagem. Mensagem, desculpa, gente. Gente, quem quiser ajudar o canal aí, doação no Pix a partir de R$1, exclamação Pix no chat, tá? Overhead, Sônia. Oi, mano, ele não confirmou o combo, meu Deus do céu. Ele fez um 2 e não confirmou. Jogou por baixo ali, a magia amplificada. D3, clone. Tomou. Ele não confirmou. Jogou por baixo novamente. Poke. 1-2, Poke da Milena. O ratão tá me ligando, pô. Vem aqui. A tela, meu Deus do céu, gente. Perdão, mano. Por isso que o ratão tá me ligando. Nossa, desculpa, gente. Nossa, desculpa. Eu vou repetir essa luta pra vocês, mano. A luta é pra cego, mano. Foi mal, mano. Nossa, desculpa, mano. Pô, gente, foi mal, mano. De novo, cara. Poxa, mano. Eu vou repetir essa luta pra vocês. Eu vou lá nos replay. Calma aí. Mula velho. Poxa, ratão, valeu, mano. Todo mundo falando e eu aqui que nem um maluco tentando narrar sei lá o que, mano. Só por Deus. Ô, mano, perdão, gente. Não, mas eu vou repetir essa luta pra galera, mano. Não pode passar batida assim. Será que essas lutas ficam lá no replay, mano? Vai pro lutão, Damião. Gostei dessa luta, luta insana. A zomba da gente que é inexperiente, mano. Foi mal, rapaziada. Poxa, mano. Exatamente. Puta merda, mano. Olha, exatamente, tá funcionando, ó. Puta, que cavalo, mano. Nossa, jogou a bola, mas eu narrei, rapaziada. Eu narrei. Ô, Lady Dark, me ajuda, Lady. Me defenda. Oh, não contavam com a minha astúcia. Opa, chamou no overhead, 1-2 ali. Ah, bolinha na defesa não, Gabriel. Milena é até bonita, né? Sei com máscara, gente. Ah, unsafe de novo, foi que ele não puniu. Porque isso aí é unsafe, viu? Se eu não me engano, dá pra dar até um P-Block nisso aí, não lembro bem. Chamou no low, chamou a Sony ali, ó. Opa, fez um combinho até bonito. Olha, de novo, meu Deus do céu. Ele conseguiu arrancar 318 ali. Foi dar um overhead, tomou uma armadura da Milena. Foi pro canto, tome, 1-2. Ah, mano, ele não confirma, Jesus do céu. O que tá acontecendo com esse... Jesus! E o Kevin vai garantir na vaga dele aí, galera. Próximos a jogar, deixa eu ver. Deixa eu mudar aqui, bem cerzinho, calma aí, gente. Gente, desculpa, porque eu vou ter que parar de falar um pouco, mano. Vou deixar a dúvida aqui. Ó, o Kevin garantiu a vaga dele, tá, gente? Como tá o nome dele? Deixa eu só mudar aqui, ó. Cadê o Kevin? Cadê o Kevin? Ô, gente, deixa eu ver se eu consigo colocar o replay dessa luta, mano. Vou sair da sala, eu já volto, tá? Kevin ganhou. Deixa eu colocar o replay da primeira luta aqui, que, mano, eu ramelei. Deixa eu ver se dá, né? Já convidei os dois. Putz, fica na sala aí, Yura. Fica na sala, hein? Não sai da sala, não. Eu vou ver se eu consigo colocar aqui. Você nem joga, José. Deixa eu ver se dá pra colocar o replay, que eu ramelei aqui, mano. Foi mal, rapaziada. Ah, mas, ó, mano, isso acontece uns erros nas lives de grandes streamers. Imagine eu que sou, né?
Um dos grandes pequenos streamers. Deixa eu ver se tem aqui, ó, o replay. E vamos colocar a primeira aqui pra vocês verem, ó. Mas eu narrei, pô. Ah, não, pô. Eu vejo direto os replays das minhas lutas, tá normal, ratão. Ah, mas não aparece, ó. Só aparece as minhas, ó. As minhas aparecem normal, não aparece, gente. Desculpa, tá? Me chama aí, Yura, pra entrar na sala. Ah, aliás, eu acho que dá pra entrar por aqui, ó. Tá no grupo? Não. Eu acho que se eu for aqui nos amigos, eu consigo entrar na sala. Deixa eu ver. Os amigos é aqui, né? Não aparece. Aí, ó. Já me convidou. Esse menino é brabo demais. Os dois já tá na sala? Oh, as minhas lutas eu vejo normal os replay. Desculpa, viu, gente? Nossa, eu ramelei, mano. Nossa, mas pelo menos vocês têm o zuvido, né, mano? Vocês têm zuvido, vocês ouviram, né? Pelo amor de Deus. Deixa eu ficar em AFK já. É, quem é os dois agora? Deixa eu só colocar o nome aqui, ó. Deixa eu só arrumar aqui a pontuação, gente, enquanto a galera não vem. Ó. É, a pontuação aqui. Chaves. Eu tenho que mudar o nome de quem? Do Bakerzinho, né, mano? Participantes. Eu vou colocar só Kevin lá, mano. Bakerzinho. Cadê o Bakerzinho? Bakerzinho, Bakerzinho. Dá uma força aí se você conseguir, Yura, chamar os meninos. Bakerzinho, Bakerzinho. Cadê o Bakerzinho, gente? Ah, peraí, tá. Deixa o Bakerzinho sumiu daqui, pô. Aqui, ó, o Bakerzinho. Vou colocar Kevin depois, mas... É Kevin. Kevin, pronto. Kevin. Salvar. Chaves. É, 2x0 pro Kevin, né? Obrigado, Gabriel, por participar, viu? Nossa, o Kevin vai jogar com o ratão. Delícia. Vai ser doido esse bagulho, hein? Apesar do menino também dá trabalho, viu? Olha lá, rapaziada. Agora vai ser o MK, o João e o Oco relaxante. Deixa eu ver, o João já tá aqui, deixa eu chamar o Oco. O Oco já é amigo, né? Viu uma solicitação, acho que eu aceitei, né? Deixa eu só mudar a tela aqui, tá, gente? Dessa vez eu lembrei, pô. Aqui, ó. Pronto, deu GG, família. Ó, gente, é pra deixar nessa tela aqui, né, ó. Pronto, vamos começar a narrar. E, putz, overhead. Low, meu Deus do céu. Ah, não, ai, desculpa. Agora tá na tela certa. Bora, Kratos, tá chegando sua vez, já já, hein, mano. Ó, vai ter essa luta agora. E mais três, mano. Mais três, não. É, sei lá, mais ou menos isso. Uma, duas, três, quatro, cinco... 5, 6, 7 lutas, na verdade. Opa, os meninos chegou. Quem foi que tava pedindo pra mudar aí porque caíram do mesmo time? Mas não tem nada a ver, mano. De qualquer jeito. Quem foi que tava falando? É o Victor Recife e o Owari? Alguém quer trocar? O Mano Phelps acho que não vai conseguir participar, hein, mano. Qualquer coisa eu troco. Deixa eu ver. O Mano Phelps ia jogar também. Quem detém o poder deve usá-lo com sabedoria. Por isso mesmo, a Sindel não merece o trono. Bora, rapaziada. Boa sorte aí pros dois aí, ó. João03 e Liu já começa arrebentando o relaxante. Meu Deus, deu um grab no vento. F4 do Liu Kang. Agora vai começar eternamente. Giroleta do Kung Lao. Meu Deus do céu, de novo, cara. Pelo amor de Deus. Ó. Ai. Kung Lauro do chapéu. E o zoneamento começou. Porém, ele parou, foi pra cima. Chamou no 1, completou. Poke, 1-2. 1-2 do Shao Kahn. G3 do Liu Kang. Chapelão do Kung Lao. Grab pra trás. É a arma secreta do Liu Kang. Usou as barras ali pra usar o Breaker. Ele tentou de perto fazer isso, mano. É plus o traidor do Shao Kahn, mas é perigoso. Plus do Liu Kang, poke do Shao Kahn, 1-2. D3 do Liu Kang garantiu. Esse D3 é chato, hein, galera. E leva o primeiro round, o Oco relaxante, rapaziada. Eita! Rapaz, eu nem sabia que dava pra dar um off-block ali. Toda a maioria dos overhead dá, né, mano? Aí, tá vendo? É jogando e aprendendo. Oco relaxante mandou bem pra caramba ali. Punindo bem o Shao Kahn ali. Boa, boa. Boa, chamou no low. Completou. Dropou, galera. Não podia ter feito isso, João. Humilhante. Bora, João. Cadê a farofa?
Bora, Joãozitos! Que pena. Você errou. Você errou, cara. Que pena. Você errou. Você errou, cara. Que pena. Você errou. Acontece. Danado. É o Silvio Santos se envolveu no bagulho. Fala aí, Silvio Santos. Que pena. Você errou. Ele podia ter falado certa resposta. GG, 1-0, o Oco relaxante. E o Liu mudou pro Liu, né, rapaziada? Vou ajudar ou fazer mal? Mas não começa com graça não, o Liu Noyers. Lá, rapaziada, e continua a brincadeira, hein? Valendo R$100 pro primeiro lugar, 50 pro segundo e 30 pro terceiro, família. Nossa, o Oco relaxante já chegou. Mano, esse bagulho aí eu também... Esse negócio aí tá de gracinha, né? Chama o dragão e já pula dando soco no chute. Não dá pra dar off block, né? Será que dá pra dar um Flawless Block nisso aí? Depois eu vou dar uma olhada. Quem sabe aí comenta, galera. Boa, João. Chamou o Sub-Zero do congelamento. Armadurinha. Deve fazer um frio do caramba esse bagulho aí. Eu que não quero. Chamou no Traz 2. Bicicletinha. Chapéu do Kung Lauro. Meu Deus, o menino se movimenta bem. Meia Tower Point para o Oco relaxante. Pode ficar bem relaxado, Oco. Que Oco é esse, hein, mano? Tô meio em dúvida aqui, mas... Ah, deixa quieto. Bora, família! Quem acha que joga, Witch? Os caras jogam pra caramba, pô. Os caras é pro, mano. Você é louco? Só tem pro. O Bilal de casaco mete o gelo. Que papo é esse, Willis? Bora, rapaziada, os meninos se movimentando bem ali, mas o Oco relaxante, mano, tá com uma movimentação insana, meu Deus. Ele podia ter terminado a luta ali, mas ele, não sei por que, ele foi querer dar um grab. Ele achou que ia defender e o Oco relaxante garante a sua vaga para o campeonato e termina no Brutality. Vou mostrar aqui as chaves, tá, galera? Chaves, palmas para eles, rapaziada. Oco relaxante, 2-0. Obrigado, João. Obrigado, Oco. 2-0 aqui, ó. Oco relaxante. Pontuação enviada, certo? Quem são os próximos? Tem gente na sala? Ó, já parece que... Ah, não. Ah, já é o Álvares o próximo? Deixa eu ver. Não, mas não é o... Ué, peraí, os caras trocou de lugar? Eu não entendi. O Álvares já tá na sala. Calma aí. Alguém trocou de lugar com o Álvares? Me explica aí, galera. Então, aqui é os caras do mesmo time, o Victor Recife e o Ouari. Quem trocou de lugar aí? Preciso saber, galera. Aqui, ó. Quem joga... Johnny Cage é preguiçoso? Mas o mais carregado é o Kenshi, ô HGB. É o Kenshi é mais carregado. Ninguém trocou. Ah, é que eu vi você na sala. Você quer trocar com algum deles, ô Álvares? Pra você já jogar primeiro? Porque, ó, eles são do mesmo time e não queria jogar junto. Você já tá... Ah, cadê o Álvares, pô? Já ia te chamar. Ninguém trocou? Então eu vou chamar os dois. Pode chamar os dois ou vocês querem trocar? Se o Álvares quiser, eu vou trocar. Como assim sua luta é agora? Ah, é, mano. Eu tô... Nossa, é com o Ateu. Tô viajando. Desculpa. Deixa eu chamar o Ateu aqui. O Ateu tá na live aí? Ah, agora não dá mais pra trocar. Eu confundi aqui, mano. Foi viagem minha. O Ateu, não sei se o Ateu é amigo meu, mano. Cadê ali, ó? O Ateu. Nossa, o Ateu caiu logo com o Álvares, mano. Saudade isso. Eu confundi ali, desculpa, gente. O negócio tá feio aqui, mano. Pouco eu vou acostumando. Então eu pioro, né? Porque o meu costume é piorar. Olha ele aqui, ó. Matheus. Ele mesmo. Poxa, ele já tá na sala, mano. Foi o Yura, mano. Caraca, valeu, Yura. Poxa, por que ele saiu? Ué? Será que foi porque eu enviei o convite? Ô, Duda, que papo é esse? O que aconteceu com o Ateu, pô? Deixa eu chamar de novo. Obrigado, Yura. Eu que vacilei aqui, mano. Será que ele caiu lá ou... Ué, agora não apareceu ele aqui.
Acho que ele é amigo meu, não é? O ateu? Deixa eu ver. O que aconteceu? Cadê o ateu? Cadê o ateu? O que aconteceu, mano? A tela... Não, agora eu tô olhando. Não, tô olhando agora. Mas ele tinha entrado e saiu. Eu não entendi. Deixa eu ver se eu consigo chamar ele de novo. Ah, não. Eu escrevi errado. Por isso que eu não consegui aqui, ó. Aqui, ó. Amigo de confiança. O Matheus. Ele caiu lá, então meu convite fez ele cair. Será que foi o meu convite? Cuidado com a tela. É, mano, a gente fica perdido, mano. Deixa eu ver a vez do Álvaro. Deixa eu ver. Uma luta aqui. Duas, três, quatro, seis, sete. Uma, duas, três, quatro, cinco. Tem sete lutas, gente, pra acabar. Aí, ó, entrou. Vou esperar aparecer a tela ali. Boa sorte pros dois aí. O Ateu versus Álvares FGC é o nome dele. Olha, ele joga com as canitaras. Tá bonita essa mulher, né? Nossa, com a Ashira. Meu Deus do céu. Ashira é o quê? Top 3, galera? O que vocês acham? Qual a opinião de vocês? Top 3, 4, 5? Chamei, chamei. Deu certo aqui, rapaziada. Vamos lá, boa sorte a todos, tá, gente? Ó, o MS dos caras tá tudo bom. The Tea House. Bora, você vai gritar, demônio. Aqui. Sim, quando eu tirar sua vida. As duas são irmãs, né, rapaziada? Até onde eu... Não, não, não é irmã, não. Tô viajando. É a Ashira e a Sarina. Vamos lá, rapaziada. Álvares FGC versus o Ateu. Mano, esse câmbio é chato. Ela já começa voando. Pokezinho overhead do Álvares ali. Poke. Poke do Ateu também. Overhead, defendeu. Tá esperto pra caramba. Rapaz, ele podia ter confirmado o combo ali voando pra cima, mano. Traz 22, ele não... Mano, ele se movimenta bem pelo jeito do Ateu, viu, mano? Mas o Álvaro já é cavalo velho, é treinado. É esperto, ligeiro pra caramba. Boa. Belo antiaéreo, mano. Eu tenho maior dificuldade de enfrentar essa boneca, mano. Boa, primeiro round, o Álvaro leva aí 1-0. Um round, aliás, né, gente? Boa, Tecuriclau! Tudo bom, querida? Boa noite! 2-2 ali, tomou o low da Ashira, grab. Ele não tá confirmando os combos, né, mano? Uifou o golpe ali, o Álvares não é bobo nem nada, já puniu com 2-2. Bumeranguezinho da Sarina. F2 magia. Chamou na Sarina ali. Eu podia ter chamado de novo, mas ele não quis gastar, rapaziada. Ele guardou o câmbio. Menino é frio e calculista. Bora, família. Foi esse movimento. D2, 1-0 para o Álvares, galera. Salve, Dalsim. Bora, papai. Quem ganhar aqui, ó, vai jogar contra o Oco Relaxante na próxima. Galera, depois que acabar essa classificatória, galera, eu vou chamar vocês no zap. Se vocês quiserem que eu faça amanhã, nós falhamos. Que amanhã acho que eu vou estar com a garganta. O Álvares é... Ele é bem, bem calmo, né, mano? Eu já joguei contra o Álvares nesse MK1. Uma ou duas vezes, se eu não me engano, nem me lembro. Nem sei se eu ganhei, se eu tomei uma surra feia. Não, acho que eu perdi uma e ganhei outra. Serena. Pensando o quê, rapaz? Mas sábado... É, eu tô querendo fazer sábado que vem Skull mesmo. King. Acho que vai ser isso mesmo, Rachaku. Eu vou estar sem voz amanhã, mano. O bagulho deixa... Sundou. Eu conseguiria encontrar aliados no submundo? Nenhum que você pudesse confiar. Chamou a Milena ali, ó. Outra Ashira. O Scorpion. Será que vai cantar os overhead? Dois estão se precavendo ali. O Álvaro já chama a Sarina com seus bumerangues. Rapaz, os caras estão se estudando. Tamou no F4-2 ali, ó. Puniu, tirou 309. Nossa, essa Ashira é forte também, hein, galera. Meu Deus, o bonequinho aqui. Cara, que gigante aéreo, meu Deus do céu. Chamou no Shoryuken ainda. Não é Street Fighter, mas tem Shoryuken, hein, galera. Meu Deus, olha esse antiaéreo, mano. O cara não tá dando boa. E é Flawless Victors, galera. Powerpoint para o Álvares, família.
Galera, tem uma galera boa aí jogando, hein, mano. O Ateu, acredito que ele tá um pouco nervoso, porque ele demonstrou uma movimentação boa no primeiro round. Mas o Álvares é muito paciente, galera. Tomado já jogar camp, né? Tamou no low ali, chamou no boomerang. 2-1, magia. 1-2 e... Mano, eu nunca uso esse golpe da Ashe. Acho que é 2... Baixo, traz 2, não é isso, galera? Se tiver errado, me corrija. Não pula na Ashe, cara. Ainda com Álvares, né, o HGB? Ó, deu... Oi, boa, garoto! Ai, ele dropou. Ele tá nervoso, mano. Ele só pode estar nervoso. Só pode estar nervoso. Outra coisa que não é. Nossa, Brutality. E o Álvares, galera, garante a sua vaga aí, ó. Pra semana que vem ou amanhã. Isso aí vai ser discutido com a gente. Eu vou estar... Provavelmente vai ser amanhã mesmo, viu, gente? Vou marcar aqui, ó. Quer ser seu amigo Victor Recife? Aceitado, Victor. É... Álvares 2-0. Obrigado, Ateu. Obrigado, Álvares. Tamo junto demais, família. Deus abençoe. Provavelmente vai ser sábado, galera. Já arrumei ali a bracket, todo mundo já viu. Agora é o Victor Recife e o Ari. Vou deixar já na tela de jogo aqui, né? Porque eu tô, né, meio malusco. Ó, os caras já tá na sala, eu acho, né? É, o Victor Recife já tá aqui. Falta o Ari. Ó, ó, só tem que... É, só precisa a galera sair da sala, por gentileza. O Álvares e o Ateu, tá? Muito obrigado aos dois aí, ó. Parabéns pela luta, tá? Que Deus abençoe, tá legal esse campo em si. Vai ser o primeiro de muitos. O primeiro não, esse é o segundo que eu faço, Duda. Vai ser o segundo de muitos. É... Vou chamar aqui, então, o Ari. Deixa eu ver se eu acho ele aqui. Não sei se ele é meu amigo, então eu vou procurar aqui. É... O Ari. Que nome difícil da bichinha. O-A-H-A-R-I. É esse aqui mesmo? Ele já tá na sala. Caraca, mano. O Yura tá muito... Ah, não. Ele deve estar pra chegar. Só falta a galera... É... Obrigado, Yura. Deus abençoe, viu? Falta o Ari aceitar. Obrigado, Yura. É, e falta os meninos sair da sala também. Será que travou? Cadê o Álvares? Dá um salve aí pra nós aí. O Álvares, o Ateu. Valeu, viu, Álvares? Obrigado, Deus abençoe. Travou, Álvares? Eu já saí da sala. Ih, então travou, mano. Olha lá, tá mostrando que os caras estão na sala, eles não estão, pô. Vamos ter que fechar e chamar de novo, mano. Chama um que eu chamo outro, Yura. Yura, chama o Ouari, que é mais difícil escrever, e eu chamo o Victor Recife, fechou? Sai todo mundo da sala aí, galera. Eu vou chamar o Victor Recife. Aí fica mais... Aliás, eu vou... É... Aliás que, mano, eu tenho que criar a sala. Nossa, sou cavalo. Eu vou chamar, então, o Yura primeiro. Vou chamar primeiro o Yura. Cadê aqui, ó? Yura. Deixa eu ver aqui. Yura tá dando maior força aí também, viu, galera? Yura Gui MK é mito hoje nessa noite, hein? Eu já vou chamar ele aqui, ó. Convidar, mas aí eu vou ter que esperar. Vou chamar todo mundo já, mano. Não, vou deixar o outro pro Yura, pra ele ter o prazer. Victor. Recife. O homem é de Pernambuco. É isso mesmo, né, Victor? Aí, ó. Chama só o Ouari aí. Eu vou ter que dar mais uma oportunidade. Mano, eu tenho que ficar em AFK, mano. Secando a mão. Caramba. Cadê? Aí. O Ari, Victor Recife. Aí, já deu GG, família. Aí sim. Boa.
O banheiro é aqui do lado, viu, gente? Não pensem que eu vou correndo e não lavo as mãos, não, seus porquinhos. Victor Recife de Havoc. Mano, esse Havoc dele eu já perdi pra ele na KL. O Alwari eu nunca joguei, não. Vamos lá, galera. Boa sorte a todos, hein? Tem mais 6 lutas, galera, pra gente conseguir encerrar, hein? Agora entendi. Ai, Álvares, a lenda. Alfredos. Não entendi nada. Ah, para. Cavalo. Vamos lá, rapaziada. Rapaziada, desculpa as mensagens que eu não vi, viu? Os dois meninos aí, ó, da Dream Killers, Owari e Victor Recife, chamando o médio ali do Havoc, peitada do Gears. Ó, Balance Block. Chamando um tornado de areia. Belo antiaéreo ali de D4, acho que foi D4 que ele apertou, né? Cavalo! Tinha punido e chamou no grab! Vou ver esses garotos jogando. Os meninos da Dream Killers é bom, já fui do time deles. Mano. Eu saí que eu vi que eu não participava muito, eu não achei justo eu ficar no time dos caras. Mas tô com saudade, acho que eu vou entrar lá pro grupo de novo. Esse armor do Heavy que tem. O Dragon. Quem é o próximo? Ixi, mano, o Mano Phelps acho que não vai conseguir participar, mano. Ele tinha me avisado. Deixa eu falar com o Phelps aqui. O Phelps não conseguiu participar. Vou mandar uma mensagem pra ele. E aí, Mano Phelps, nada aí, pai? Ixi, olha o Edu Killer aí do Super Reptar. Opa, Victor Recife levou a primeira, 1-0, hein, família. Eu tirei o placar, galera, porque tá sendo muito difícil fazer os negócios aqui, tá? Gente, os próximos... Acho que o Yuri aqui já tá vendo lá, né, se não consegue chamar os caras. Victor Recife, Cauê, Mano Phelps, acho que não vai conseguir participar. Cadê? Tem alguém aí que tá querendo participar, galera? E qualquer coisa já substitui o lugar aqui com o Mano Phelps. Faltou força na casa dele, mano. Roiou o bagulho. Não sei você, Cicatriz, mas time e família perdemos e ganhamos juntos. Não deveria sair. Ah, essa é porque eu quase não converso com os caras que eu fico fazendo muita live, HGB. Eu fico correndo atrás desse sonho, tá ligado? Isso aí, mas eu acho que eu vou voltar a colar no grupo dos caras. Os caras são tudo gente boa, mano. Tem até a camisa da Dream Killers aqui. Só não sei onde tá. Que safadinho. Que isso? Epa, que isso? E tá 1-0 para o Victor Recife. E o Gira chama na peitada, chama um cúmulo ali lá na casa do Cabrunco. Meu Deus do céu, tomou um 2 do Havoc. Tomou sei lá o que saiu ali do peito dele. Não sei se é com uma bola de S. Overhead ali, ó. Traz frente 1. Meu Deus, o menino tá treinado no poke pra tirar o traz 2 do Havoc. Os caras de treinar junto já se conhecem, né? F4 chamou o Motar ali pra ficar safe. Se ele tivesse continuado, ia levar pra Launcher. Meu Deus, esse combo dá uma dor no coração. Pena que ele dropou. Ou sorte para o Victor Recife, né, galera? Opa, chamou na armadurinha. Queimou o zóio, o Gyros. Oh, meu Deus, esse super block quebra as pernas. Ajuda, mas quando também o cara não aperta, você fica sujeito a ser punido, né, galera? Boa. Tamo no breaker. Overhead do Gyros, do F4. Meu Deus, parou o tempo? O que esse homem fez, gente? Eu nem entendo como funciona isso aí, mano. Isso aí eu não entendo. Chamou no overhead. Meu Deus, tá boa, boa, boa. Vai se recuperando ali o Ari. Victor Recife levou a primeira, né? Salve, Tsugão! Bota essa Tânia pra jogo. Rapaz, Tânia é embaçada também, hein, Álvares? Vamos lá, galera. Depois eu vou ter que tirar algumas das meninas lá do grupo. Facilitar, porque aquele grupo depois eu fecho, entendeu, rapaziada? Só vai ficar a galera do campo, mano. Boa, garoto. Boa. Boa, Vitão. Os meninos são pacientes. Esse Vitor aí é paciente. Eu já joguei com ele. O menino dependia demais, mano. Não sei se ele tá nervoso ali.
O menino do Guinness também, o Oari, tá mandando bem. Chamou no F4, mas não acreditou, porque é unsafe. Ele chamou o Motaro. Podia ter feito um povo melhor. F4-4, aliás, né? Olha lá, ó, ele não acreditou de novo. Ó. E o Victor Recife tá tomando todos os F4. E tá 1-1, rapaziada. O Victor Alagoa joga muito. O Victor Recife, pô. Ele joga, eu já apanhei dele na KL. Mano, ele tinha um Sub-Zero chato, ele parou. Salve, Jared! Putz, Jared, você perdeu sua vez de jogar, mano. Você não tava? Tive que substituir você. Aí era... Quem era que ia jogar quando eu coloquei o Jared? Nem me lembro mais, mano. Mas infelizmente você foi... Deu ruim aqui. Putz, mano, que pena. Mas qualquer coisa você fica pra próxima, pai. Depois eu vou trocar ideia com todo mundo, aí eu tive que substituir seu lugar. Eu até liguei pra você, mano. Me desculpa, é que a gente não pode apertar pra você ficar se esperando até agora. Tem mais de uma hora que passou sua vez. Minas de quebrado? Mano... Acho quebrado eu não acho não, ele é um pouco lento, HGB. Cisco, fica tranquilo, irmão, fica tranquilo. Bora lá, família. E tá 1-1, quem levar isso daqui se classifica pro campeonato, hein, galera. Boa, garoto. Mano, tem uns bagulho do Beerus que eu nem entendo. Uma vez eu comecei a jogar com ele e parei, mano. Achei ele muito lento, HGB. Já chamei o Mano Felps, acho que não vai conseguir participar, mano. Ô, Jared, ó, você tem uma chance ainda de participar. Você ainda quer participar, mano? É bem justo, né, eu dar a vaga pro mano. O Mano Felps tá sem energia. Acho que o Mano Felps não vai jogar. Quer jogar ainda, Jared? Fica aí, então. Fica aí. Fica aí. Fica de olho no que eu tô falando. Chegou na hora certa. Mano Felps não tá nem me respondendo no zap. Ele tinha me avisado assim, que faltou energia aqui. No espaçamento. É difícil eu perder pra esse boneco, mas às vezes eu perco. Pô, levei um combo de 500 outro dia, mano. O cara de Kung Lao e ele, mano. Falei, tá, mano. O bicho te para no tempo, aí lascou, mano. Mas acho que dá pro Motaro também esse combo. Motaro teleporta. E aí, fica de olho aí, eu sempre, HGB, que eu vou estar de vez em quando sempre fazendo o campeonatozinho, mano. Não sei se eu vou conseguir mais outra pessoa de novo pra ajudar, né? Que eu fui patrocinado por um rapaz chamado Giovanni. O HGB pediu desde cedo pra jogar. O HGB tá querendo jogar também? Então, mas o Jared já tava no campeonato, o Yura. Mas qualquer coisa, o HGB já fica aí também, HGB. Mano, nem tô. O Yura metendo louco, achei que era verdade, pô. Não, mas se você quiser te faltar alguém, mano. O cara tá se virando. Como assim? Não entendi, Álvares. Eu tô meio perdido, eu tô olhando a luta ali, os comentários. Tô olhando a luta ali agora, galera. Opa! Mano do céu, Vitor Recife, mano, aí, ó. Acho que ele levou o Álvares, tá fazendo a luta. Gente, é demais, mano. E o garoto levou, mano. Vitor Recife garantiu a sua vaga, família. Dois meninos da Dream Killers, parabéns, os dois jogaram na paciência de Jó aí que eu não tenho. E pelo amor de Deus, e o 2-1, né, família? Tirei ali o placar. Cara, dá um F5 aqui, esse bagulho aqui tá doido. Deixa eu ver aqui, Victor Recife, 2-1. Ô, mano, eu tô falando pra você, né, mó paciente esse Victor aí, mano. Deixa eu ver aqui, ó. Qualquer coisa eu vou chamar o Mano Felps, acho que não vai conseguir, né, mano? Danado. A galera que jogou agora já, por favor, já libera aí o espaço pra ir chamando a galera. Obrigado, Vitor. Obrigado, Wari. 2-1 aqui pros meninos da Dream Killers. Parabéns aí, time maravilhoso aí, tá, gente? Inclusive, tem o canal Dream Killers também, viu? Que é o Maurão, que é dono. Quem quiser seguir lá no YouTube, lá pode ir lá. Maurão, super gente boa, tá? Victor DK ganhou aqui, ó. Seria o Cauê Sérgio. Cauê Sérgio já tá na sala. O Mano Felps não vai jogar, mano. Então eu vou colocar o... Cadê o mano? Cadê o mano que não tinha conseguido participar? Deu sorte ainda. Foi GG, ô Vitor. Foi GG. Os dois jogou muito bem, mano. Independente de quem ganhou ou perdeu. É o Jared. Deixa eu ver se eu consigo achar ele aqui. Ah, tá quase indo, rapaziada. Falta uma, duas, três, cinco lutas. Cinco lutas, família. Cinco lutas. Deixa eu só arrumar aqui, ó. Eu não vejo os áudios. Cadê o Jared? Exatamente. Tá aí? Exatamente. Vai ser o Jared, qualquer coisa. Vê se tá certo o nome. É J minúsculo, será, mano?
Ver como tá escrito ali. Puta, eu não sei porque eu apaguei. S. Adler. Se tiver certo, vai aparecer alguém. Parece que é esse. É ele mesmo. Ele mesmo. Pode ser ele. Puta, mano. O Phelps voltou, mano. Desculpa aí, o Jared. Mano, o Phelps acabou de dizer que voltou, mano. Puta, então vem, Phelps. Eu já tava chamando outro mano no seu lugar, mano. Puta, desculpa, Jared. Puta, o filho da mãe me respondeu agora, de última hora, mano. Nossa, que fita, mano. Foi mal, mano. Puta, mas fica aí, mano. Qualquer coisa você ainda joga. Mano, o Phelps pediu 5 minutos. Vamos fazer o seguinte, então, mano. Ó, deixa eu ver. Era aqui. Quem era essa luta agora? Qual é o Sérgio, mano? Phelps. Shadow Kill já jogou aqui, né? Qualquer coisa eu vou pular pra luta do João Carvalho e o Big Dudney. Mas já fica na sala, o Cauê. Tá aí o... dá um tempinho pro Phelps, faltou energia na casa dele, rapaziada. Não custa nada esperar uns 5 minutinhos pro menino. Phelps Irineu. Mano, ele é bom esse Phelps Irineu. Outro dia ele tava jogando aqui com nós, ele é brabo, mano. Beleza, vou tentar colocar aqui os meninos aqui na frente. Aí você já vai se preparando aí, Phelps. Cadê o João Carvalho? Tá aí? Poxa, vou chamar os dois aqui, vamos ver se eles vão... O João não dormiu, né? João Carvalho. João Carvalho joga bem também, mano. 5-5-5. João Carvalho, achei esse cavalo aqui. E dá. Tem o Big Dudney. Big. O Big é chato com aquele Kenshi, mano. Me deixa no sal direto, mano. Leandro? Será que é o Leandro, mano? Ah, ele tinha falado que é um zumbi. Acho que é, né, Big? Cadê o Big? Liga aí, mano. Liga aí. Cadê o Big? Ô, Big, é aquele ali, o seu? É esse aqui, né, nós? É amigo? Acho que é esse aqui, né? Só confirma pra mim enquanto o menino liga lá. Aí o Phelps já entra na sala também, já fica já todo mundo esperando já a sua vez. Já fica tudo bonito e gostoso. Leandro Santos é você mesmo. É um zumbizinho, sei lá o que é. Chamei você. Cauê, só peço um pouquinho da sua paciência, tá, mano? Puta, o Yura tá muito ligeiro, mano. Obrigado, Yura. Ó, o Big já tá na sala. O Phelps, ele já tá ligando lá. Aconteceu algum problema lá. O Cauê Sérgio ainda... João Carvalho já entrou. Fiquem... Gente, fiquem AFK aí. Se acontecer alguma coisa pra não... Fiquem AFK, que eu acho que é melhor. Ó, o Big já subiu pra lá. Ó, não era o Big ali. Não, mas é só... Ó, fica aí. O Yura já tá em FK. Ó, Cauê. Cauê, sai por enquanto da sala, Cauê. Putz, será que ele tá ouvindo a live, o Cauê, mano? Ele precisava sair pro... O João Carvalho subir, mano. Eu e o Yura já estamos em FK aqui. Nem é FK que se chama aqui. Ah, o Cauê ouviu. Você já é o próximo, Cauê. Desculpa, tá? Aí, ó. Pronto, galera. Vai lá, Phelps, já arruma aí, ó, que já tá começando a luta dos meninos aqui. Aí, a sua já é a próxima. Boa sorte aí, o João Carvalho. Os dois, ó, são dois jogadores bons, hein, galera. Phelpsão, é outro Phelps antes de mim. É, outro Phelps, é o Mano Phelps, pô. É o Mano Phelps e tem você que é o Phelpsão. Você é o Phelps Irineu, ó. Você tá aqui, deixa eu ver, ainda tem uma, duas... Mano, ainda tem umas lutas na frente, mas vamos que vamos. Enchiu carregado versus o Gyros carregado também, segundo. Olha esse block, meu Deus do céu, João Carvalho do céu, o menino tá possuído. Gente, o que foi isso? Olha isso, mano. Boa, meu garoto. Ixi, chamou na macumbinha do Kenshi. Ixi, ele dropou, tá nervoso, mano. Não é possível uma coisa dessa. Caraca, moleque, fiquei até sem ter o que falar aqui, mano. Olha essa luta, família.
Boa, garoto. F1 em greve. Parou, fada da boa. Eita, tirou. Eu achei que não tiraria, mano. Caraca, leva o primeiro round. João Carvalho ali joga demais. E olha o que ele destaca. Você viu, Kratos? Até medo brincar com esses caras. Pode ir, pai, nós, mano. Você vai jogar com o Dragon Tyrant, ô Phelps, Phelpsão. Enquanto é outro Phelps aqui. Mano, vê se tem um convite aí pra você. Tenta entrar já na sala. Vamos lá, rapaziada. Ó, o Phelps lá já tá pronto também. Galera que tá na ansiedade aí, de repente querendo jogar também, fica de olho aí, ó. Se faltar alguém, você joga. Fechou, família? Não joga muito. Joga, pô. Lógico que joga. A gente sempre se enfrentou, mano. Mas ele é mais paciente que eu, mano. Esse dinheiro me deu um pau com esse boneco aí, ó. Olha lá, combo de 500, ó. O HGB. Foi dele que eu levei esses combos, agora que eu lembrei, mano. Foi dele, mano. Levei mó pau na KL. Fui jogar de Kenshi, se eu não me engano, nem encostei, mano. Que isso, mano? Caraca, molequinho, isso é louco. Essa farofa não vai dar certo. Puta, olha essa punição, família. Mano, que luta, família. 1-0 aí pro João Carvalho em cima do Big Gandhi. Os dois jogaram muito bem. Porém, o João Carvalho demonstrou que veio preparado, hein, galera. Ô, louco, Kratos. 500 é roubado mesmo, né, mano? Depois eu vou dar umas analisadas nisso aí. É igual com o Malkenshi também, mano. FT2, mano, Phelps. Ó, mano, Phelps, apareceu aí. Mano, o Phelps falou que quase derrubaram a casa dele lá. Chuva que caiu, que deu. Mano, eu já tava colocando outro cara no seu lugar, você me respondeu. Pensei, ele não respondeu, então já era. Você conhecerá outros como Jackson Briggs. Vamos lá, rapaziada. 1-0 pro João Carvalho. Ô, você conseguiu entrar na sala, mano? Deixa eu ver. Não, vou ter que chamar. Chama ele de novo, Yuragi. Chama o mano Phelps de novo, se tiver como aí, por gentileza, lindão. É, na próxima, no campeonato FT3 com winners e losers, hein, galera? Acho que vai ser uma live um pouco longa, mas vai dar certo. Vai dar certo, vai dar certo. Galera, garganta vai pro saco. Eu sempre vi o Ariel falando isso, mas agora eu tô provando na minha pele, mano. Ó, o Jared tá esperando qualquer coisa. Se tiver mais alguém aí, ó. Teve vários mano aí que conseguiu entrar aí. Olha só esse João Carvalho, mano. Não, não. Depois eu vou... Cadê o HGB? HGB, depois eu vou olhar essas lutas, mano. Vou colar tudo esses combos. Não, eu tenho preguiça mesmo de treinar. Aí eu só vou e vou fazendo. Ó, o Big agora tá mais paciente, ó. Que ele viu que o João... Ó, o João é paciente, mano. O cara é paciente, galera. A paciência desses meninos é inacreditável, mano. Os caras são... Mano, eu não tenho paciência. Me dê, papai. Caraca, mano. Eu joguei esses dias junto com esse cavalo. Ele disse que nem joga muito de Gears. Foi modesto ainda. Esses overhead eu sei, sabia? Mas, mano, é difícil prever. Rapaz, é Tower Point para o João Carvalho aí, ó. Contra o Big Dudney. Ih, eu tô um Sblock ali, mano. Mano, esse maluco tá demais, mano. Tô aprendendo várias coisas aqui, mano. Caraca, é que eu não... Mano, eu não tenho muito apetite de ficar treinando, gente. Eu jogo só o básico, mano. No 11 eu ainda tinha vontade de chegar no nível pro, mas agora eu não... Talento eu sei que tem um pouquinho assim, tá ligado? Mas... Rapaz do céu. Ó, o Big tá mandando bem, se recuperando ali. E só um milagre pro João Carvalho recuperar. Mano do céu, esse chapéu quebrou as pernas agora. Mano, se ele não ter essas três barras, o negócio podia ficar esquisito, hein? Meu Deus, não, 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 não é possível, gente! Mano, que boneco, mano! Meu Deus! Oxi! Meu Deus do céu, mano! Se ele tivesse dado um F4 ali, ele tinha ganho. Mano do céu! Parabéns!
Ah, eu sou bombril, ô Victor. Mas obrigado, obrigado. Mano, ô Edu, moleque noiado, mano. Você é louco. Mano, depois eu vou olhar essa luta. Vou tirar até uma foto ali do tempo de live. Não, não, vou colar tudo. Não quero nem saber. Chamar o João pra nós treinar. Mentira, Zano, mano. Eu só aprendo o básico, tá bom. Já era, não. O Big também é bom, mano. Big com esse boneco aí me dá mal dor de cabeça, mano. Olha aí, ó. Ele não teve coragem de apertar, não acredito. Olha lá, o João se movimenta bem, mano. Meu Deus, mano. Que boneco, mano. Então, tô começando a concordar com o HGB, mano. Putz. Acertou, hein? Ah! Oh, mano, que luta! Putz, Big! Mano, independente de você ter perdido, mano, essa foi uma das melhores lutas da noite. Mano, parabéns, esses caras jogou bem demais. Mano. Caraca, Big. Mano, mas você jogou bem também, mano. Você não deu muita sorte ali agora. Seu objetivo ali foi bem, de chegar com a fantasminha camarada perto dele pra acertar o 3 e depois fazer o Fatal Blow, mano. Nem sabia que dava pra fazer isso. Mano, mas esse Gyros foi brabo demais mesmo, mano. Caraca, família. Parabéns demais, mano. Vamos lá, família. Então, deixa eu marcar aqui, ó. É a luta de baixo, né? O João aqui, ó. Foi quanto? 2-0, né? 2-0, mano. Não fiquem tristes, galera. A vida é assim, a gente ganha e perde. É difícil mesmo. O cara que é mais paciente aqui, ó. Aqui já foi, ó. Já foi. Então agora vamos voltar aqui, ó. Mano Phelps e Cauê Sérgio. Estão na sala? João Carvalho, só você sair da sala, por gentileza, mano. Combo infinito, mano. Mano, tá quebrado esse boneco mesmo. Ô, HGB, concordo com você. Sussurro, deixa eu ver se eu consigo olhar aqui, pai. Mano, eu tô com um monte de coisa aberta no computador. O bagulho tá doido. Pô, muito obrigado aí a presença de todos. É o pisão, não tô conseguindo. Ah, mas não chegou nenhum sussurro aqui pra mim, ô seu cavalo. Não chegou nada aqui não de sussurro. Eu atualizei, ó. Não apareceu não, ó. Danado. Vamos lá, rapaziada. Mano Phelps versus Cauê Sérgio, galera. Vou colocar a tela do jogo aqui, antes que eu esqueça. Ah, beleza. Vai aparecer ali pra mim quando chegar, eu dou uma olhada. Tá aí já, obrigado, viu, João? Deus abençoe, mano. Fica de olho lá no grupo, viu? Toda a galera aí, ó, que tá no camp. Fiquem de olho que toda atualização eu vou mandar lá, tá? Então, rapaziada, ou melhor... Ah, agora... Ah, o Dragon que mandou pra mim o sussurro. Pera aí, gente. Pera aí que eu já vou olhar. Só um minuto. Opa, mano, o Phelps sub-zero, mano. Sub-zero Striker. É isso mesmo? Zero strike. Não, é o Cauê Sérgio, pô. Tô moscando. O Phelps tá logo com o Liu Kang, mano. O Cauê Sérgio já mostrou também que não é fraco no negócio também, não. Entende do balaco-baco. Mano, o Phelps é bem a milhão, viu, mano? Já me bateu muito na KL. Eu já ganhei. Será que eu já ganhei alguma? Se eu ganhei, eu acho que já. Eu cheguei perto. É nóis, João. Se tiver desistência, me põe novamente. Fica de olho aí. Ah, não, Rick, mas você já jogou, pô. Aí não pode. Tem só a galera que não jogou, pô. Tem um mano aí esperando. Tá quase acabando, ó. Tem essa luta e mais duas. Aí depois eu já vou preparar outra lista. A única mina que jogou, acho que foi a Duda, né? Ganhou. Ela overhead. Vai, mano. Cauê Sérgio, né? Demonstrou que o clube dele não é pouca coisa, não. Boa, garoto. Boa. Jogou bem. Belo antiaéreo do Mano Phelps. 3-3 ali. Baixo. Olha esse clone aí, mano. É só por Deus. Striker drogado, tacando granada também. Maluco! Ai, caramba, que azar, mano! E o Mano Phelps leva um caramba! Breaker! Meu Deus do céu! Não!
Meu Deus, que emoção! Foi uma... Mano, me deu até arrepio, eu falei, não! Pô, pensei, vai tirar o Fatal Blow, mano, vai tirar. Mano do céu, peraí que eu já vou olhar o... Mano, essas lutas estão muito boas, mano. Caraca, molequinho, bora, família. Eu acredito, hein. Pra quem vocês estão torcendo? Comenta aí, galera. Mano, esse Sub-Zero, acredito que ganhou o respeito da galera aí. Foi, mano, caraca, moleque. Ih, são Overnoyers. Um, dois. Frente, um, dois. Não, três, não, papai. Tá mandando bem, meu Deus do céu. Deu uma desestabilizada no pé. Congelou os pés do Liu Kang. Esse bagulho é meio chatinho que para o personagem. Até a magia para, viu? Ixi, mas o Phelps tem uma grande chance de conseguir virar. E eu teria gastado o Fatal Blow já logo na loucura. Deu ruim. Puta, mas jogou bem. Caraca, ele não quer gastar o Fatal Blow, não. O menino disse que é perigoso mesmo. E é pouca ideia. Putz, Kung Lauro quebrou a banca, mano. Mas que luta, mano. Mas foi GG demais. Puta merda, mano. Caraca, moleque. Salve, Rikudo Senin! Kenshi, mano, é bom também. É carregado, mano. Carregado, mas para, eu vou começar a achar que o seu boneco é o mais carregado. Caraca, a luta foi boa, mano. Obrigado, MN Alezoca. Valeu pelo follow, mano. Seja bem-vindo. Alezoca, é isso mesmo? Alezoca SW. Ah, deixa eu ver aqui, ó, os meninos mandaram alguma coisa pra mim. Ah, beleza. Aí fica meu nick, é Drago Tirante. É, eu sei. Pô, seu nick, seu cavalo. Ô, Dragon, se tiver aí, manda. Você já é meu na PSN, não é? Ó, tá chegando a vez do Dragon falando isso. Calma aí, gente. Deixa eu olhar aqui. Mano Phelps, Cauê e Sérgio. Rapaziada, 1-0 com o Mano Phelps. Então tenha vontade, galera. É, então eu te acho aqui, pô. Fica tranquilo. Ah, o Yuragi já tá vendo isso aí. Acho que ele, se chegar convite do Yuragi aí, você aceita. Gente, o Yuragi tá enviando os convites, tá? Ele tá me ajudando, gente. Eu tirei até o placar que tava me dando muito trabalho, mano. Né? Na próxima vez que tiver alguém aqui junto comigo, tem que estar aqui ou então lá no computador dele, né? Em algum lugar. Aí nós vê aí o que eu faço. Ô, meu um amigo meu, Tibira. Mano, esse mano Cauê aí joga bem, mano. Será que a gente já se enfrentou na KL, mano? Rapaz, vai, as revelações aí vão aparecendo, a galerinha que joga aí, ó. Fé em Deus, rapaziada, só vai ser... Vai ter muitas lives assim, mano. Fogo do dragão. Cadê? Você não ia mandar alguma coisa pra mim, ô HGB? Coisa aqui, gente. Obrigado pelo follow aí, viu, mano? Bora, rapaziada. Sub-Zero versus Liu Kang. O Sub-Zero dando trabalho ali também, viu? Opa, salve Isido Paraguai. Seja bem-vindo, mano. Lembrei do Dirceu Isidoro, amigo meu. Sejam todos bem-vindos. Sintam-se à vontade, viu, galera? Aqui no canal tem live todos os dias. Campeonato vai ter de vez em quando, tá, galera? Esse overhead aí... Meu Deus, ele podia ter apertado um 2 ali, mano. Tinha punido bem, mano. Putz, mano, o Phelps levou, galera. GG pros dois aí. Cauê Sérgio jogou bem pra caramba também. Mas o mano Phelps disse que veio decidido pra levar mesmo. Mandou bem, né? Tem mais luta ainda, galera. Obrigado aí a presença de todos, viu, galera? Diz que vai dar fatality, ele esqueceu o fatality. O bicho meio virado no Jiraiya, bravo porque faltou energia na casa dele. Deixa eu, calma aí, deixa eu arrumar aqui, rapaziada. Deixa eu arrumar aqui o placar. GG pros dois aí, muito obrigado por participarem, viu, galera? Vou arrumar as chaves aqui, ó. Cadê aqui, ó? Mano Phelps e Cauê Sérgio, 2-0. Mano, o Mano Phelps levou, mas... Mano, o Cauê não vendeu essa vitória barata, essa derrota barato não, viu, mano? Deu trabalho com esse Sub-Zero aí, mano. Só, a galera só precisa sair da sala agora que jogaram, tá? Muito obrigado, viu, Cauê? Muito obrigado, Phelps. Não, hoje mais não, Phelps. Você hoje se classificou, entendeu? Tá vendo ali, ó? Tá vendo as brackets aqui, ó?
Aqui, ó. Você se classificou, você vai jogar contra o Victor Recife, mano. Provavelmente vai ser semana que vem, ô Phelps. No outro sábado. Mas a gente pode estar conversando e sair no zap e ver qual é o dia melhor pra todo mundo, fechou? Obrigado a todos, viu? É, quem vai jogar agora é o Phelps e Irineu. Oh, o Dragon já tá na sala. Aí, ó, o... Yura aqui é brabo demais. The Dragon Tyrant aqui, ó. É a penúltima luta da classificatória, hein, galera? Deixa eu colocar aqui. Beleza, Phelps. Mano, fica de olho lá no grupo, seu cavalo. E na minha lista de transmissão, que às vezes quando eu preciso falar uma coisa importante, eu mando pra todo mundo, mano. RDP dos losers depois. Vocês querem fazer um RDP, a galera que perdeu? Se a galera quiser, eu passo, mano. Aliás, eu já tô querendo dar uma barrigada, Big. Brincadeira. Vou sim, Phelps. Demorou. Obrigado por participar, viu? Eu e o Phelps. Vocês dois, você joga bem, Vitor. Vai dar bom, pô. Fala pro Maurão depois me pôr lá no grupo lá. Eu vou voltar a participar do grupo lá. Quem sabe voltar até pro time pra me treinar um pouco mais. Viu, ô Vitor? Prestou atenção no que eu falei? É o de Lineu, esse menino joga bem de Lineu, hein? Cadê o... O Álvaro está aí? Eu acho que o Álvaro estava falando que ele é pró também. Não sei se ele é pró, mas, mano, do jeito que eu joguei, eu apanhei bastante. Boa, mano. Mas olha o Dragon. Vai pensando que nós é pouca bosta. Fala aí, ô Dragon. Mas é um caminhão cheio, pô. Brincadeira, viu, gente? Desculpa a brincadeira. Meu Deus do céu, ele vai virar. Não é possível uma coisa dessa. Boa, mano, que defando do céu. E o Dragon Tyrant leva o primeiro round, galera. Vamos ver se a galera quer, mano. Aliás, que eu tô cansado também, ó. Minha garganta, Big. Minha garganta tá no osso. Deixa eu ver uma coisa aqui. Ô, Big, eu vou mandar um zap aí pro você, mano. Ô, mano, eu deixei aberto o bagulho aqui, pro irmão. Já, desculpa não estar falando muito, minha garganta aqui tá foda, mano. Rapaz, mano, essas últimas lutas estão as mais brabas, família. Ficou um safe ali, ó. Esse menino, o Dragon Tyrant, tem 12 anos, viu, galera? Pra quem não conhece. Esse aí, que acabou de ganhar a luta. 1-0 pro Dragon Tyrant em cima do Phelps e Lineu, família. Ô, que moleque que foi, ô Yura, quem? Eu e ele temos... Você também? Ô, Yura, mentira. Você tem 12 também? Não, fala sério, Yura. Demorou pra vocês começar a treinar junto? Porque o pai dele ajuda ele bastante também, né, ô Yura? É o Cirineu jogando de Limei, já ganhou? Não, ele perdeu, pô, pro Dragon Tyrant. Menino de 12 anos, mano. Imagina esse moleque quando tiver 18. A cabeça desses moleque novo funciona bem, ó, HGB. Não é que nem a minha que usou um monte de... Pra quem não sabe, tá, galera? Sou independente químico, saí por meio dos jogos. Final de ano eu tive uma recaída depois de 4 anos, não vou mentir, mano. Ah, no modo deprê, triste com as lives, as coisas. Minha vida é um livro aberto, tá ligado? Mas aconteceu e eu já tô de pé e tá tudo certo. 12 anos, Kratos. Mas você... também, quantos anos você tem, Kratos? Ah, o Kratos é o próximo, já chama ele, do... meu cadelo. Ô, Yura. Nossa, eu quero ir no banheiro, mano. Então, mas ela de perto, ela fica... Ela é chatinha, viu? É mais pra quem sabe jogar de Ashira, né, mano? Concordo com você, HGT. Ô, Yura. Kratos, é, eu já vi a fotinha dele, parece o Kiko, as bochechinhas assim, bem gostosinhas, sabe? Dá vontade de apertar, Yura. Ai, bebezinho do tio, ai, que delícia. Vai no banheiro, não, calma aí, eu já vou, mano, tô quase mijando na roupa, mano. Gente, eu vou, mano.
Olha, minha toalha tá toda molhada, mano. Você é louco. Voltei, galera. Sequestraram, sequestrou, mano. O pessoal queria abusar de mim ali, pô. Meu banheiro é aqui do lado, ó. Tem uma porta aqui. Aqui é meu quarto, tá ligado? E o banheiro é aqui, mano. Já foi? 2-0 pro Dragon? Caraca, o Dragon se garantiu aí, mano. Valeu, Felps. Valeu, família. Gente, vai ser a última luta da noite. Calma aí, deixa eu só arrumar aqui. Já saiam da sala. Se arretirem, por favor, vice. Oxente. Parabéns, Dragon. Papai deve estar orgulhoso, hein? 0-2 pro Dragon, né? 2 pro Dragon. Valeu aí por participar, galera. O Dragon tá demais, mano. Agora vai ser o Kratos, Johnny e o Racha Cucas. Cadê? Deixa eu chamar. Ó, vou chamar o... Putz, eu sou amigo do Racha Cuca, eu acho, né? Deixa eu ver. Vou chamar o Racha Cuca. Você já chamou algum dos dois? Cadê o Racha Cuca aqui? Deixa eu ver se eu acho ele. Já chamou o Kratos? O Jonas Kratos. Jonas? É Jonas? Só tem que chamar o Racha Cuca, né? Cadê aqui? Será que o Racha Cuca tá aí? O Racha Cuca tava animadão pra jogar. Maurício S. É amigo? Será que é ele mesmo? É esse aqui, ô Racha? Swint? É ele mesmo. É o Racha. É o Racha. Ô, oh, tô com vontade de te dar uma coisa. Quem jogou de Limei foi um mano chamado Felps Irineu. Ô, oh, valeu, Felps. Oh, gente, eu vou... Tô com vontade de te dar uma coisa, Yura. Você quer? Yura merece, mano. Não sei se ele quer, mas eu vou dar. Se ele não quiser, é só... Não querer. Ui. Ah, deixa eu dar à vontade, gente. Eu dou pra quem eu quiser minhas coisas, pô. Não é isso não, besta. Você merece ser moderador do canal depois de hoje. Se você quiser, né? Você quer? Não, Gabriel, que é isso? O que vocês estão pensando, pô? Esse pessoal, essa ideia, mano. Manda, demorou. Calma aí. Vou colocar aqui. Mod. Obrigado, mano, por hoje aí, me dar essa força. Pronto, agora você tem os poderes de Grayskull. Mas não bane ninguém sem eu falar pra banir, tá? Começou a luta, rapaziada. Desculpa por demorar. Demorou, Yura. Eu tenho o seu zap, qualquer coisa na troca ideia. Caiu a live? Não! Caiu não, pô. Não caiu nenhuma luta. Gente, essa aí é a última luta da noite, galera. Mano... Mano, meu celular tá 5%, gente. Ô, Big, olha seu zap aí. Ô, cadê o Big? Tá aí? Deixa eu colocar meu celular pra carregar, gente. É rapidão, tá quase descarregando 5%. Rapaziada, vocês querem ficar jogando RDP? Só que eu vou mandar vocês pra outra live de outro mano aí que participou do camp daqui a pouco. Fechou, família? Tô sem voz, mano. Hoje não dá mais não pra mim. Ô, gente, quem quiser entrar no grupo do Zap, só digitar exclamação Zap, tá? Vocês ficam por dentro de tudo, viu? Exclamação Zap, o HGB aí, o Rico do Temin. Brunão, não se inscreve, se faz de vítima. Quem é o Bruno aí? Não entendi, gente. Olha esse Kratos jogando com esse boneco também, gente. Eu queria ver ele e o ratão junto. Queria que os dois caíssem junto na outra, mas acho que não vai dar, não. Mas acho que o ratão é mais a milhão, viu, mano? Olha só essas estrelinhas, gente. Deixa não, Racha Cuca. Mano, eu passo a raiva com essas estrelinhas, mano. Olha isso, mano. Meu Deus do céu, mano. 1-0 pro Kratos aí, ó. Quase lá pra se garantir no campo. É o filho do ratão, é o Kratos Rato Júnior. Não duvido não, viu, Yura? Caraca, obrigado, meu Yura. Na próxima.
Vou ver se eu arrumo um mano meu, ele... Puta, eu esqueci de chamar ele, pra ele me ajudando e colocando os bagulho, tá ligado? Pra ele mexendo na bracket, eu ensino ele e eu ir mexendo no placar. Que é o campeonato mesmo na final, não pode ficar sem o placar, mano. GG, GG aí pros dois, mano. Aí nós vai conversando lá no grupo, tá, gente? Quem... A rapaziada lá que perdeu, vou mandar o link do outro grupo pra galera ficar lá, se eles quiserem, tá? Ó, gente, quem quiser entrar no grupo do Zap aí, ó, exclamação Zap, ó. Tá por dentro de tudo lá, das coisas, do campeonato, tá? Bora que bora, família. Boa, garoto. Usou bem essa armadura nessas shuriken do Naruto. Nossa, meu Deus, isso aí vai doer, mano. Canalho. Gostei do combinho, hein? Que Reiko aí tá parecendo, sei lá, o... Parecendo o Robin, sei lá, o... Tem outra versão do Robin, é... Tipo, ele é um vigilante da noite. Esqueci, mano, como é que se chama. Se você quiser, eu faço o lance da bracket e no game. Só não curto narrar, daí você pode chamar alguém pra te ajudar. Demorou, depois nós conversamos isso aí. Mas dá pra mexer no celular também, você consegue? Aliás, que putz, mano, tinha que estar na minha tela aqui, mano, esse é o problema. Mas depois nós conversamos isso aí. Asa Noturna, isso mesmo. Putz, o Fernando é o cara que sempre me informa de tudo, mano. E aí, Fernando, o que você acha do camp? Foi muito ruim? Sim, dá certo. Depois nós conversamos, ô Yura. Obrigado pelo interesse em ajudar, mano. Ele, mano, me ajudou pra caramba hoje, você é louco. Senão eu ia estar sofrendo aqui, mano. Mas você tinha que se conectar no meu PC. Depois eu venço aí. Achei sensacional. Vai ter mais, Fernando. Foi bom, né? Tá vendo? Se eu tivesse lá no Face, era capaz de ter 20 pessoas, Fernando. Lá realmente não dá mais, mano. Às vezes você pode ver eu fazer alguma coisa lá, mas é por saudade mesmo. Mas meus vídeos eu sempre vou postar. Tá melhor que muito campo? Valeu, mala. Eu sou meio maluco. Às vezes vocês acabam dando risada, eu me perco, né? Não, mas não vou mentir não, tô com dor de cabeça, viu, mano, de tanto falar. E não consigo parar. Ô, Kratos, GG aí, mano. Valeu, Racha Cuca. GG aí pros dois, gente. Eu vou mandar vocês pra outra live de MK pra quem gosta, tá? Quem tá afim de jogar um RDP? Racha Cuca, zero aqui. E o Apelão, esse moleque. 2-0. 2-0. Valeu, rapaziada. Ah, antes de eu terminar a live, vamos fazer uma coisa aqui, galera. Quer ver, ó? Eu só vou desligar meu play aqui pra... Não vou nem desligar. Eu só vou fazer uma coisa aqui, ó. Vou fazer o seguinte, calma aí. Ó, eu vou trazer essa bracket pro outro lado aqui da tela. E eu só tenho que mudar aqui. Cadê o negócio? Jogos, aqui, ó. Não, mas não é aqui, pô. Caraca, eu tô viajando. Ah, é aqui, ó. De tela aí, ó. Vou já fazer o seguinte aqui, ó. A galera que se classificou: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Eu já vou pegar e vou organizar um novo campeonato com todos esses nomes. Primeiro, eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu vou catar aqui uma lista. Vou catar uma lista aqui. Aliás, eu vou fazer isso depois, galera. Tô cansado, tá ligado? Mano, só tenho a agradecer a todos vocês aí de coração mesmo, galera. Aqui, esses aqui são os classificados, gente. Depois eu vou fazer uma bracket nova. Fazer uma bracket nova, um nome novo. Aqui, ó, classificatória Combat Mix, certo? Agora eu vou... Esses nomes aqui, ó, que ganharam as lutas, vão participar do campeonato valendo dinheiro mesmo. Aí três desses aqui... Vai ganhar 100, 50 e 30 reais, beleza, galera? Muito obrigado aí, ó, a todos vocês. Tenham todos uma boa noite, mano. Foi muito bom pra mim criar esse campeonato. Eu me diverti pra caramba. Eu vou fazer uma raid aqui pro mano que participou também, o Big Dudin. Vou mandar vocês pra lá, tá, galera? Fala lá na live do mano lá, segue ele. Dá uma força lá pro maluco lá, tá, gente? Brigadão a todos meus. Quem gostou da live, comenta aí. De 0 a 10, como é que foi? Comenta aí, galera. Comenta aí. Quero ouvir da parte de vocês. Era mais sem zombar de mim, pô. Boa noite aí. Valeu. Valeu, Dragon. Boa noite, mano. Valeu, valeu, João. Hoje foi top, Sica. Merecido demais essa vitória da live aí. Mano, valeu, valeu. Foi 10, o Everton falou 10. Ah, valeu, rapaziada. Vocês são demais, mano. Muito obrigado, viu, galera?
Vou mandar uma raidzinha, então, pro garoto ali, ó. E é nóis, tá, galera? Vamos colar lá na live do menino. Chega todo mundo lá. Ele tá começando agora. Quem achar que deve seguir o humano, segue lá. Beleza, galera? Eu gosto de ajudar as pessoas. Tomara que Deus sempre me envie pessoas assim pra me ajudar também. E que Deus abençoe vocês, tá, galera? Fui! Falou! É nóis, rapaziada. Fique com Deus. Vintezão. Ó, o Rickness, valeu. Valeu, Silver. É nóis. 10. Valeu, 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 rapaziada. Deus abençoe todos vocês, tá? Valeu mesmo, gente. Vocês são demais, mano. Depois eu vou organizar isso aqui. Eu não vou nem mexer agora, mano. Depois eu mexo nisso aqui. Não vou nem mexer. E já era. É esses nomes aqui. Provavelmente vai ser sábado que vem, hein, galera. Ativem as notificações. Entrem no grupo do Zap. 100. Valeu, Dragon. Vou mandar, gente. Fui. Falou. É. Pô, valeu, mano. Tamo junto demais, né? Caralho, eu dei. Porra, é essa aqui? Status. E só tenho a agradecer de verdade, velho. E aí, Duca? Salve, Duca. Tenta ler o nome da galera aqui, gente. Duca.